yeah. She's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Cadê a tropa do milho nesse chat aí, rapaz? Chuva de milhão, pô, vambora! What I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. 'Cause I run it, I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise. 'Cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest. But I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. 'Cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up, pour that shit in my cup. We bout to turn up, crank this shit up so loud. Sounds like
like we're sold out in front of a whole crowd. We just control now. Don't take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe and find out who you wanna be. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous, 'cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous, 'cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grace off a sack. And tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? 'Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous, 'cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous, 'cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now. Okay, we were alright, staying awake till
till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Long fights, it felt right. We were alive. We would go out, we were so loud. We were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless. We were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine. Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive. Never arrive, our journey was live. Staying out late, testing our fate. Running away, we live for today. Young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. Como é que o Paulo faz? Meu Deus! A minha... Nossa, a música tá mutada, era essa cal. Eu tô falando sozinho. Calma aí, deixa eu botar uma música de fundo. Pera que eu não tô ouvindo. Ué, velho, cadê a música? Ah, tá baixo. Let's remember. Rapaziada, tava postando stories, hein, mano? Vixe! Ô, novidade aqui, hein? Vazou, Flota vazou, chat. Flota vazou. Vazou as novidades, mano. Cara, eu nem vi. Eu tava postando o Arrasta Pra Cima. Arrasta Minha Prima aí, ó. Caralho, mano. Esse cartão tá virado, né? Amém. Aí eu fico com o cartão na capinha, toda vez eu deixo ele virado pra lá, né? Pra não mostrar os dados, vai que eu vazo, sei lá. Não que vá fazer alguma diferença, né? Porque quem for tentar roubar vai se frustrar. Galera, caraca, o Freitione é youtuber, deve ser rico. Esse cartão aqui, filho, o limite dele é R$1.000. R$1.000 de limite. Já vi, galera, já vi novidade do GB, tá ligado? O GB tá igual o Livinho. Novidade na área, carne nova no pedaço. Ela tem preciso, não sei de onde você vem, tô interessado. Deixa eu só arrumar esse bonezinho aqui pra gente começar com o pé direito. Fechou? Mano, eu odeio a etiqueta desse boné, velho.
Rapaziada, a vez que eu fui pra LBFF, tá ligado? Comentar. E eu fui com esse boné. E ele ficou com a etiqueta de fora. Nossa, eu fiquei com uma raiva, irmão. Porque eu, tipo, pô, não costumo participar dessas paradas. Então eu tava meio nervosinho. Eu não prestei atenção, sabe? E esse boné, ele tem uma etiqueta muito grande. Toda vez que eu visto ele, que eu coloco, eu tenho que estar arrumando. Só que no dia eu não arrumei, mano. Mas também, o cara lá, no palco da Garena, antes de eu entrar, tá ligado? Ele foi me microfonar, tá ligado? Quando você tem que colocar os microfones assim pra ouvir o pessoal. Me deu cada murro. Tá ligado? O cara foi colocar o microfone na minha cintura. Ele deu uma bicuda no meu boné. Chutou o meu boné. Meu boné tava certinho, irmão. Eu fui no espelho antes de entrar no palco. Pá, passei perfume. Escovei o dente. Tá ligado? Aí na hora do cara me microfonar, me surrou. Me deixou com o olho roxo, entendeu? Aí eu entrei todo bagunçado, filho. Naquele speak. Rapaziada, muito boa noite, família. Sejam bem-vindos a mais uma live. E hoje a live começou com muita coisa boa. Antes mesmo de iniciar, já tava rolando muita coisa boa. Cara, essa história tá demorando pra carregar, hein, mano? Ah, eu não tô conectado no Wi-Fi. Uma novidade top. Top, top, top. Deixa eu mostrar pra vocês. Pra quem não sabe, a gente postou vídeo hoje. Tá? Caralho, irmão. Rapaziada, olha que merda. 02, mané. Viado, eu acabei de postar um stories... pelo menos tirei print. Meu stories no Instagram. Eu postei lá. Hashtag 01, tá ligado? Que foi esse stories aqui, ó. Eu acho que vocês não vão conseguir ver. Enfim, tá no meu Instagram. Postei o print do vídeo. Hashtag 01, porque eu tava em 1. Primeiro em alta no Brasil. E agora eu fui entrar pra mostrar pra vocês. Tá em 2, mané. Quem foi o miserável? Ah, jogo de futebol, viado. Mó sacanagem, mano. Caralho, escaralharam o Freitione aqui. Botar jogo de futebol na minha frente é sacanagem, irmão. Freitione é jogador de Free Fire, pô. Tu bota aqui o... Tá ligado? O Caio Paulista. Se ligou? Jogador do Palmeiras pra bater de frente comigo. Eu não tenho marra pra segurar. Tá ligado? Mas tamo aqui, ó. Em alta, 02. Beleza, eu tava em 01. Tá registrado, turminha. 01 aqui, ó. 01 não é 02. Sai fora. Aqui. Já tá registrado, já. Esqueça tudo. Foca, miséria. Caralho, o brilho tá no talo também, né? Ai, né, burro. Aí, ó, 01 é 02. Foca, miséria. Caralho, o bagulho não foca, doido. Câmera. Aí, toma. Hashtag 1 nos vídeos em alta. Tirei logo um print, mané. Registrei no momento certo, rapaziada. Floda boa. Deixa eu aumentar esse ar-condicionado aqui que tá um... Tem alguma porta aberta? Geralmente quando ele não tá esfriando muito é porque tem porta aberta. Ou é porque tá muito calor mesmo. Enfim. A novidade boa é essa, pegamos top 1, né? Pegamos, não estamos mais, mas tudo bem, só de pegar top 1 pra mim já é um privilégio enorme. Por quê, galera? Antigamente eu postava vídeo no YouTube, meu conteúdo pegava 40 mil visualização, tá ligado? E um dia tinha 20 mil, ou seja, não chegava nem perto de pegar em alta, que são os vídeos mais hypados do YouTube Brasil. E o meu sonho, antigamente, era ter aquela hashtag, tá ligado? Não era nem necessariamente top 10, top 20, eu só queria ter top. A hashtag top 100 em alta. Pra mim era um sonho. E aí, quando eu peguei pela primeira vez, eu fiquei super feliz. Muito feliz. Aí, mano, hoje em dia estamos postando os videozinhos lá, maneiro, tá ligado? Nosso conteúdo, originalidade, pá. Pegando um em alta no Brasil. Isso é muito massa. Foi uma novidade bacana. Segunda novidade, que vocês já estão até flodando aí o milhozinho. Não é novidade pra ninguém. Não é segredo, né, tropinha? Não é segredo. Canalzinho principal pegou 2 milhões de inscritos, mano. 2 milhões de inscritos, comemoramos com um vídeo bolado do Platina ao Mestre na nova temporada. É tipo uma saga, tá ligado? Eu postei pegando Platina 4 e aí o próximo vídeo, provavelmente, se não tiver nenhuma novidade tipo uau, vai ser pegando Mestre, tá bom? Vai ter hashtag 1 e hashtag 2, dois vídeos, dois conteúdos. Mas lançamos a primeira parte lá no canal, inclusive pra quem quiser assistir, 2 milhões de inscritos, tá ligado? Postando conteúdo aí naquele pique, coisa linda, o canal de live também tá com 1 milhão e 400 mil quase. Falta menos de 10, então vambora. E agora, na nossa live, já estamos com 10 mil pessoas simultâneas. Então, galera, bora bater aí 5 mil likes, tá bom? 5 mil likezão. Então, você que tá ouvindo isso, chegou na live, não deixou o like, ou você mesmo que espera o momento da contagem, espera pra juntar com a tropa e deixar o likezão, agora é a hora. 1, 2, 3. Se você é humildinho, vai deixando o likezinho, faz a boa aí, porque não pode deixar passar. O like é de graça, ajuda muito e não vai custar nada, irmão. Coisa linda, já batemos 5K, valeu rapaziada, tamo junto, hein? E tá rolando a lojinha, viu?
Tá rolando a lojinha do Frei Jones. Não pode esquecer, rapaziada. Pode ver, ó. A Isabel Barreto tá com 4 mil pontos já. A Mel, nossa Ademir aí, com 4.100. Então a galera tá acumulando pontos ainda. E é o seguinte. O chat tá aqui, ó, contabilizando. Todo mundo que fala no chat e tem a conta vinculada no site que tá na descrição, tá acumulando seus pontinhos, beleza? O que acontece? Eu tenho 10 lives de 10x pra fazer. Freitas, o que é 10x? 10x, galera, cada... Vamos supor, a cada 15 minutos de live, você ganha 10 pontos, entendeu? Quando eu fizer uma live programada no 10x, a cada 10 minutos de live, ao invés de você ganhar 10 pontos, você ganha 100, entendeu? E eu vou usar muito isso quando eu voltar de viagem agora, que pra quem não sabe, eu vou viajar pro Nordeste, dia 8. Inclusive, a tropinha do Nordeste, aí Porto de Galinhas, por essas regiões, que me conhecer, quiser vir trocar uma ideia, por favor, não se acanha, manda uma mensagem, a gente marca de se encontrar, troca uma ideia, entendeu? Tira uma fotinha legal, fiquem à vontade, tá? Não se acanha, não. Aí eu vou pra Porto de Galinhas agora dia 8 e volto dia 15. Provavelmente dia 15 ou 16 tem a live, tá? No máximo 16, não passa disso. E aí, meu amigo, eu vou rushar pra dar uma compensada nessa ausência de live e pra também subir o ponto da galera. Então, tipo, sei lá, a Isabel tá com 4 mil pontos. O Cleitinho não conseguiu pegar a loja no início. Cleitinho, se você assistir todas essas lojas, essas lives de 10x que eu fizer, irmão, você vai passar a Isabel que tá top 1. Tá ligado? Se ela não assistir. Então, galera, aproveita. Porque, tipo, vai dar muito, vai dropar muito ponto. Então, com certeza, no mínimo, uns 3, 4 picks aí eu vou ter que fazer nessa live, entendeu? Não sei se vai ser de 100, de 200, de 50 ou de 300. Eu sei que não tem o pix de 300, né? Aí, a próxima recompensa, se eu não me engano, é o mais barato, o Monitor Gamer. Eu acho que é o Monitor Gamer. 11 mil pontos, qual que é o mais barato? 11 mil. Ah, tem o Mouse Gamer também, tá? A imagem é meramente ilustrativa. Tipo, o mouse que eu vou dar pra vocês não é o mouse... Pô, aquele, eu pesquiso no Google. Mouse Gamer. Aparece um mouse brilhante. RGB. Não, o mouse que eu vou dar pra vocês vai ser um mousezinho top. Um mousezinho qualidade. Assim como monitor. Não vai ser, pô, monitor gamer. Aparece lá um monitor bonitinho. 20 frames, tá ligado? Vai ser um monitor top. Então, tudo da melhor qualidade. Play 5. Play 5! Frente, olha, comprou hoje. Comprei o Play 5 hoje, rapaziada. Lancei, moleque. Vai chegar nesse final de semana agora. Do nada. Do Neida. Tá ligado? Por quê? Mano, vou explicar pra vocês a história do Play 5. É muito engraçada. Senta aqui lá minha história. Ontem, eu terminei a live, né? Fizemos uma livezinha e tal. Cassiano foi até mais tarde. Encerramos a live ali umas meia-noite, mais ou menos. Aí, eu desci. A Amanda tava em casa. A gente fez uma jantinha e tal. Jantamos e fomos assistir filme. Adivinha qual filme, chat? Adivinha qual filme? Chuta, chuta. Qual filme que a gente assistiu ontem? 50 Tons de Cinza? Não. Seus pervertidos. Safados. Filme, pô, Family Friend, mano. Não é porque é um casal de namorado que tem que estar assistindo safadeza, não, viu? Tá louco, irmão? Toda vez que eu tô com a mano, os caras ficam mandando mensagens maliciosas lá no Instagram. Eu tô de olho, viu? Bando de vagabundo. Terror? Não, não. Não é terror. Eu vou dar uma dica. 365 dias? Não, pô, foca. Eu vou dar uma... La Casa de Papel nem é filme. Calma, eu vou dar uma dica. O tema é luta. Luta. Tá ligado? Outra dica. Tem a ver com o motivo pelo qual me desencadeou a vontade de comprar um PlayStation 5. Pronto, essas foram as minhas dicas. Agora é com vocês. Shrek. Pô, o que tem a ver assistir Shrek, mano? Caralho, irmão. Acertaram. Acertaram, já acertaram. Kung Fu Panda, não. Creed, não. Jack Chan, não. Acertaram de novo, tô acertando. X-Video, não. Tô acertando muito. Cara, agora já era, agora já era. Agora acabou, tá todo mundo acertando agora. Tá todo mundo acertando. Eu quero ver o meu chat inteiro falando o nome do filme. Tá todo mundo acertando agora. Beleza, agora veio. Agora a galera pegou, agora a galera pegou. Galera, assistimos Mortal Kombat, tá ligado? Uma merda. Por sinal, uma merda. Eu não gostei do... Tipo... É um filme assistível, tá ligado? Igual, comida. Tem comida que você não acha maravilhosa, mas você come porque é comível, comerível, né? E sacia sua fome. Beleza, um filme. Eu tava querendo assistir ali, assisti Mortal Kombat. Mano, fiquei triste, porque eu adoro, desde criança eu sempre joguei Mortal Kombat, fui fã, eu sempre fui muito fã dos personagens e tal. Eu acho maneiro, bacana, eu gosto. Tanto é que eu peguei um Nintendo pra ficar jogando Mortal Kombat 3, moleque, um clássico. Que a geração de hoje em dia nem vê graça, porque... Ai, que jogo feio, que bonequinho feio, mas pra nós é muito maneiro. E aí eu assisti o filme e esperava mais. O filme deu um hype absurdo e desde então eu não tinha assistido. Aí eu assisti, fiquei um pouco chateado porque o filme não é legal.
Mas eu gostei. E aí, me desencadeou uma nostalgia. E eu fiquei com vontade. E hoje eu comprei um PlayStation 5 pra jogar Mortal Kombat. Só pra isso. Vou baixar um FIFA? Vou. Eu não sei jogar futebol. Eu sou ruim jogando futebol. Né? Na época que eu jogava bomba pet, eu tomava uma pizza de todo mundo. Tá ligado? Eu era esculachado, esculhambado. Mas eu vou baixar um FIFA pra dar uma treinadinha. Inclusive, quem conhece aí de jogos de PlayStation 5, já vai me recomendando, tá ligado? Pra eu dar aquela jogada. Red Dead Redemption 2, GTA 5, GTA 6, 2025. Tá aí, hein? Na porta! Mas maneiro, mano. Comprei um playzinho. Tipo, eu nunca fui muito fã de console. O que eu mais gostava, eu já falei isso pra vocês mil vezes. Era o PlayStation 2, né? O clássico. Que tinha, pô, Resident Evil, GTA San Andreas, tinha Mortal Kombat 3, tinha Crash, Most Wanted, Need for Speed Underground, Underground 2. Cara, você está achando que eu sou leigo? Aqui é só os clássicos, irmão. Fala mais uns clássicos aí, rapaziada. Qual? É aquele, mano, o melhor do mundo. Era aquele Nintendo, 5 mil jogos. Era 5 mil jogos? Era um jogo que você comprava que tinha 5 mil fucking jogo dentro do jogo. Você jogava Metal Slug, Bomberman, Donkey Kong, tinha de tudo, moleque. Aquele jogo era zica, irmão. Mario World, nossa senhora, tinha também. Aquele lá era top. Aí, agora eu comprei o Play 5 também pra dar uma entretida, né? Até porque quando eu for receber uma visita, ter um entretenimento, um playzinho ali pra nós jogar, da hora, legal. Foi uma boa aquisição. Não achei que foi um gasto desnecessário, não. Eu queria ter uma, só que eu não tinha, tipo, uma motivação pra comprar. E aí, agora eu comprei. Bom, vamos lá, rapaziada. Deixa o likezão aí. Eu sei que tem muita gente que ama o FreitioniCast. E eu também adoro, galera. Muito obrigado pelos comentários positivos aí da galera. Seu lixo, vai jogar logo, seu merda, seu bosta. Eu amo vocês, tá ligado? Eu adoro trocar ideia, essa ideia inicial, que a gente tem essa sintonia que a gente mantém aqui no início da live, tá ligado? Eu todo feliz conversando e alguns do lado de lá me xingando. Eu adoro vocês, eu sou masoquista. Me xinga que eu gosto, vai. Me xinga. Me chama de danado. Fala que eu sou desempregado. Pai, me chama de divulgador de tigrinho. Nossa, me espanga, me bate. Ai, meu Deus do céu, eu gosto. Mas é isso, bora começar. Cadê o Nobru? Ah, galera, Nobru! Rapaziada, o Nobru tá duro. O Nobru tá liso. Falido, o Nobru tá falido. Ele agora tá comprando sorvete no arroba. Tá ligado? O cara era milionário, entendeu? Jovens milionários e as molequinhas empresário que veio da favela. Nobru. E hoje em dia, ele paga sorvete no arroba. Não, vou esculachar, vou escaralhar. Pelo amor de Deus, velho. Cadê? Aqui, ó. Olha os stories do Nobru, rapaziada. Você entra no perfilzinho dele. Ó, tá aqui. Nobru, Nobru apelão. Ian, ó, arroba Nobru verificado, tá? Não é fake. Isso daqui é o Nobruzeiro apelão. A fotinha dele, ó. Aqui, ó, tá ligado? As publizinhas do Esporte da Sorte. Entendeu? Divulgador de tigrinho aqui, ó. Safado, safado divulgador de tigrinho. Beleza? Aqui, o Prêmio Esportes, pá, 240 mil likes. É o Nobru. Aí você entra no stories dele. Olha lá! Mó arroba, mané! Pagou sorvete no arroba, tá ligado? Uma casquinha de, tá ligado? No máximo 10 real. Pagou no arroba. O Nobru tá duro, família. Free Fire Live não tá dando mais dinheiro. Manda no chat, Floda. Forças, Nobru. Forças, Nobru. Galera, vamos abrir uma vaquinha. Ele tá sem a grana do sorvetinho, cara. Ele tá sem o orçamento, chat. Alguém ajuda o Nobru? Cadê? Manda aí, forças, Nobru. Que eu vou gravar um stories. Aê. Vou gravar um stories aqui, rapaz. Aí, rapaziada, solidariedade. Como é que eu falo me solidariezei? Me solidari... Rapaziada... Me solidariei. Aí, galera, me comovi aqui com meu parceiro Nobruzeira, tá ligado? Tá em crise, pagando casquinha de sorvete no arroba ali, ó. Divulgou o arroba, tá ligado? Então essa é pra você, Nobruzeira. Forças, Nobru, tá ligado? Você vai sair dessa, irmão. Se você quiser criar uma vaquinha aí, cada um, ó. Tem quantas pessoas na live? Deve ter, sei lá, 20k. Mano, já dá 20 mil se cada um der um real, tá ligado? Tamo... Ih, parou de gravar do nada, irmão. Ah, eu vou gravar outro. Aqui. Aí, família, fiquei comovido aqui com meu parceiro Nobruzeira, meu irmão de sangue, tá ligado? Olha lá, ó, pagando casquinha de sorvete no arroba. Então essa é pra você, Nobruzeira. Forças, Nobru, tá ligado? Tamo aqui pro que der e vier, irmão. Na vitória e na derrota. Se você quiser criar uma vaquinha, vai todo mundo te ajudar, tá ligado? Cadê?
Mano, cada um do meu chat vai dar R$1. Vai dar quanto? R$16 mil. Você já tem. Já dá pra comprar uma sorveteria, brother. Pra cima, homem. Só criar vaquinha. Tamo junto, meu dog. Viado, esculachei, viado. Esculachei o Nobru, viado. Esculachei o Nobru, viado. Cadê? Deixa eu postar. Tá ligado? Olha lá. Deixa eu fechar meu Insta e abrir de novo aqui. Caralho, mano, o cara vai ficar puto, viado. Postei, chat. Postei, mané. Caralho, marcou logo. Aí, ó. Toma, ali, brabão. Caralho, doido, não carrega meu PC, tá uma merda, mano. No meu celular tá descarregando muito. Postou, carregou? Eu tenho que conectar no Wi-Fi, né? Deixa eu conectar no Wi-Fi aqui. No meu celular, mano. Vou postar esse stories e parar de mexer, porque senão ele vai desligar. Meu celular desligou ao vivo e olha no que deu. Ah, que digam que sou. Ah, eu vou aproveitar que eu já tô aqui no Insta pra, né, ver o que o GB tá postando aí que vocês estão falando. Eu vi, né, vazou que tem uma novidade aqui, mas eu não assisti o vídeo ainda. Na hora que eu fui mostrar meus stories na live, atualizou o feed, né, e apareceu ele. Tá ligado? Alguma coisa de personagem novo, isso daí eu já sei. Personagem novo, então tá aqui, família. GBzada. Calmou. Boa. Ô, meu Deus do céu. Aí, foi. Viado. O bicho vai ficar doido. Vambora, hein? Cadê meu chat? Galera, esse daqui é o vídeo pra eu assistir, né? Tem uma coroa ali em cima, hein? Vamos ver. Tô aqui. Obrigado pelo superchat, Henrique. Tamo junto, mano. Valeu pela moral, hein? Seja bem-vindo, RNzinho. Galera, lembrando que o link pra virar membro tá aqui embaixo na descrição. Calma aí. Vamos dar uma galada aqui no energético. Agora sim, pra cima. Tá sem som. Tornar um rei. Ó. Agora você pode se tornar um rei no Free Fire. Asmen. Novos airdrops de carro. E cair do avião. Viado, airdrop de carro, viado. Avião com uma ump. Meu Deus. Mas que porra é essa? Cara, airdrop de carro, mano. Tem um carrão monstrão, né? Quem aí se lembra da Danger? Pois é, ela tá presente no servidor avançado e pode estar de volta na próxima atualização. Agora, pra você se tornar rei na partida, você precisa eliminar 4 inimigos. Se você fizer isso, vai aparecer essa coroa em cima de você. Isso vai marcar sua Ah, mano. Vocês viram que passou uma imagem rapidão na tela. Eu não vou nem voltar. Acertei, ele botou a imagem de uma véia, rapaziada. Falou, vai aparecer uma coroa, aí apareceu uma... Tá ligado? Dá o zero... Pra dar engajamento. Aí, os leigos vão reiniciar o vídeo pra tentar ver o que que era, tá ligado? Aí vai ficar reiniciando e toda vez que ele tentar parar, tem a chance de curtir. Quer ver? Ó, apertou duas vezes, no computador não tem como, mas no celular, se você apertar duas vezes, você curte a publicação. Dá o zero, moleque. Posição do mapa pra todo mundo, mas também vai te dar alguns privilégios. Moedas adicionais e também escanear a área. Parece insano, né? Caralho, viado, tô ferrado, chat. Flow da F pro meu conteúdo aí. Porque se eu matar... Ó, eu jogo solo versus squad, irmão. Um segundo de partida eu levo um squad, eu vou ficar marcado pra geral, é isso? Ferrou, doido. Ou será que não? Agora a gente vai ter novos carregamentos e um desses é o airdrop de carro. Só você jogar que em segundos cai um carro pra você. Falando em carro, agora... Ah, pelo amor de... Que isso? A Saviro tem 4 lugares. Os barracões agora estão abertos...
ligado? Isso é maneiro. Isso da Saveiro é top, moleque. Aí eu vi vantagem. Quatro capanga na Saveiro, dois na caçamba. Cai que top. No mapa, você não tem que gastar mais nada pra abrir eles. Agora, presta atenção que aparentemente isso aqui é temporário. Mas geral tá caindo com uma ump no Battle Royale, no servidor avançado. Deve Será ser um modo que vai novo. Ser apelão? Ah, peraí, quer ganhar 5 mil diamantes? Então, Ixi, a publicidade. Corre lá no meu Gran, que eu vou selecionar algumas pessoas. Aí, rapaziada, quer ganhar 5 mil diamantes? Corre lá no link na descrição aqui, ó, @freitasp. É só seguir, fechou? Rumo a 1 milhão, tamo junto. Deixa eu deixar o likezão aqui. Os comentários. Danger mata corno de volta. Caralho, quem já morreu pra Danger aí? Fala aí, rapaziada. Manda aí no chat, eu já morri muito pra Danger, mano. E cara, eu fico pensando comigo. O que deu na cabeça do cara? Tô jogando Free Fire, tá ligado? Jogando Free Fire lá em 2015. Jogando Free Fire. Ah, caiu uma Danger. Puta, caiu uma Danger em mim. Acho que eu sou corno. Não faz nem sentido se você parar pra pensar. Danger só cai em cima de corno. Da onde que surgiu isso? Eu tenho uma curiosidade. Valeu, Isa! 2 meses com a gente, meu anjo. Obrigadão pela moral, viu? Tamo junto, bebê. Vambora. Ó, cara, vocês já pararam pra pensar nisso? Não faz sentido. Vocês querem ver, rapaziada? A véia? Agora você pode se tornar um rei no Free Fire. Asmei. Novos airdrops de carro e cair do avião. Ah, o que vai ter de Zé Carrinho agora é brincadeira, uma né? Ump. Meu Deus! Mas que porra é essa? Quem aí se lembra da Danger? Nossa, viado. Pois é, ela tá presente no servidor avançado e pode estar de volta na próxima atualização. Opa. Agora, pra você se tornar rei na partida, você precisa eliminar 4 inimigos. Se você fizer isso, vai aparecer essa coroa. Ah, não dá, é muito rápido. Muito rápido, chat. É muito rápido, mano. Não tem como, não. Impossível. Eu não vou tentar de novo, não. Sabe por quê? Porque se eu tentar de novo, eu vou ter que passar pela merda naquela Danger. Bum! E vai dar uma estrondoda, uma estrondosa, tá ligado? Um barulho muito alto, mano. Eu não quero. Caralho, que merda, mano. Eu queria ver a coroa, mano. Mas é isso, rapaziada. Gostei das novidades. Gostei. Ponto negativo. Cara, o que eu tinha pensado em ponto... Cara, airdrop de carro, acho que não vai ser legal, não. Tá ligado? Airdrop de carro não vai ser legal, porque o meu celular, ele buga. E aí eu não escuto o barulho dos carros, não sei com vocês. Mas eu tô jogando do nada, eu sou atropelado. O jogo não faz som de carro, às vezes. Buga pra mim. Outra coisa, mano, vai ter muito Zé Carrinho. Não acho legal o Zé Carrinho. Free Fire é jogo de tiro, tem que se trombar assim, ó, no tete, tá ligado? Plau, plau, plau. Sabe o que ia ser maneiro? Se na Saveiro, tá ligado? Os caras ficam lá na parte de trás da Saveiro, se desse pra atirar. Aí ia ser brabo. Ia ser brabo. Por quê? Querendo ou não, você tá ali atrás da Saveiro, você tá com a fogo livre. É igual você tá andando numa moto. A chance de você morrer se alguém te ver é altíssima. Só que se você tá na parte de trás da Saveiro, teoricamente, na vida real, você tem disponibilidade, né, de pegar uma arma e atirar. Seria bacana se desse pra fazer isso. Ou seja... Tipo, não tem como você pensar que é muito apelão os caras tirar do carro. Porque do mesmo jeito que você mata, você morre muito fácil. Então seria top demais, tá ligado? Eu ia achar brabo. Mas eu gostei das novidades. Essa parada da coroa eu não curti muito, não. Nada a ver, o primeiro boneco que matar 4 no mapa vai ficar com a coroa na cabeça marcada pra todo mundo. Ah, não sei, velho. Vamos ver, só na prática, né? Não tem como sair julgando antes de acontecer. Tem outro? Caralho, viado, GB. Esse daqui foi há quanto tempo? Agora você pode se tornar 7 horas, um rei do Free Fire. Foi às 7 horas, mano. 4 personagens que a Garena vai mudar na... Aí o GB tá insano no conteúdo, hein, ó. Palmas, o homem é brabo. Personagens que vão mudar na próxima atualização. Na próxima atualização. E você precisa saber. Começando... Viado, mano, eu vou parar de seguir o GB, mano. Cara, eu tô fazendo meu react na moral aqui, dando uma moral pro GB, velho. Deixando o like, tá ligado? Aquele engajamento, ele fica botando... Pra derrubar minha live, brother. Com o Ignis, que foi melhorado. Amém, né? Personagem de pedra horrível. Horroroso, mano. Teve um aumento no alcance das chamas, de 10 pra 12 metros. Além disso, também teve um aumento no tempo, de 8 pra 15 segundos. O dano ao encostar na chama era de 30. Agora foi pra 20. Ué. No entanto, o inimigo perde 20 de vida a cada 2 segundos. E também dá 200 de dano em paredes de gel. Ou seja... Se um cara se trancar e você tacar a labareda dos infernos nele, ele tá ferrado. Tá ligado? O cara se tranca... Ó, você miou o cara, ele se tranca pra Hila Kit. Covardão de... Qual é o nome daquele personagem do gelo do Hulk? Gelo verde? O... Tá aqui na ponta da língua. Nairi? O Nairi, o cara se tranca de Nairi. Moleque, você taca uma labareda dos infernos nele? Já era, filho. Por quê? Ele não vai conseguir sair. Nem ele quebra o próprio gelo. Entendeu? E aí ele vai ficar lá tomando dano. Igual o CJ pegando fogo. Ah! Ah! Ah!
tá ligado? Eu não entendi o que ele falou. O Santino também foi melhorado. Agora você joga o manequim e consegue se teletransportar duas vezes. Ah, droga. Caralho. Caralho. Cara, que top, moleque. Maluco, mano, eu vou virar o Minato, papo. Eu vou tacar o Santino. Santino foi. Aí eu pinei. Tá ligado? Você taca o Santino, faz a estratégia lá, fingiu que foi pro lado, teleportou pro outro, puxou o capa. Se não encaixou, puf, você volta pro Santino anterior e tenta de novo. Top! Gostei. 10/10 essa mudança do Santino. Zica, moleque. Ficou bem apelão e você consegue fazer diferentes jogadas. Se o inimigo destruir o manequim, ele fica marcado por 5 segundos. Já o Orion... Brabo. Foi nerfado. Quando ele entra no modo de bola vermelha, ele fica 20% mais lento. O dano e o consumo de EP vão permanecer iguais. Não muda. Tatsuya também foi nerfado, piorado. Agora ele tem 2 impulsos. F. Personagem favorito da tropinha aí. F demais, mano. Impulsos pra frente. Antes era 3. A Arena nerfou um personagem que a galera usava pra rushar bastante. É. Qual a sua opinião sobre isso? Ah, não precisava, mano. Não precisava nerfar o Tatsuya. Porque o Tatsuya não era um personagem que interferia diretamente na gameplay ali, tá ligado? Tinha que nerfar a Sonya, que foi nerfada, tá ligado? Tinha que nerfar a Trogon, porque era roubado. O Tatsuya, pô, o Tatsuya dava uma mecânica da hora, tá ligado? Não era roubado, mano. Muitas das vezes você acabava se prejudicando até por causa do Tatsuya. Eu acho desnecessária essa mudança. Mas eu acho que a Garena não mudou porque tava apelão. Ela mudou porque tava todo mundo usando. E ela quer que as pessoas comecem a usar outros personagens, entendeu? Isso. Manda pra geral. Peraí, quer 5k de diamante? Rapaziada, já sabe, né? Peraí, quer 5 mil diamantes? Segue o Freitiano no Instagram, @freitasp. O link está fixado aqui embaixo nos comentários. Tamo junto. Tropinha do GB aí, ó, os comentários, vamos ver os comentários. Mano, gostei das alterações. Eu não vou nem ler os comentários, vou falar com o meu chat. Eu gostei muito das alterações. Pra mim, só achei desnecessário a mudança no Tatsuya. Porque o Tatsuya, não, como eu falei, não é um personagem apelão. Só era um personagem bem utilizado, porque era divertido de jogar, mas não era forte, entendeu? Vamos ver os comentários agora. Desnecessário o Tatsuya. Aí, ó, palmas pro Arthur. Tá ligado? Primeiro comentário, eu já fiquei felizão. Desnecessário Tatsuya e o que fizeram com o Santino. Santinho. Santinho. Fala do emoji do anjo aí, rapaziada. Não, o do Santino foi maneiro, pô. Santino é um personagem legal, divertido. Só que ele não era, tipo, muito eficaz, tá ligado? E agora vai ser bem utilizável. Eu mesmo vou usar bastante. Ah, não. Na moral, 2 dash só é sacanagem. Aí, ó, a rapaziada tá pensando como eu. Foi desnecessário essa mudança no Tatsuya aí, hein? Fiquei bolado. Meu Deus, a Garena faz muita merda no jogo. Ao invés de nerfar os roubados, ela mexe nos que ninguém quer que mexa. Você tem um ponto, tá ligado? Eu queria que mexesse no Santino. Eu achei a mudança do Santino válida. Tatsuai. Ai, não é analfabeto não, menino. Tatsuai nunca foi ameaça para ninguém. Tipo, Tatsuya nunca foi ameaça para ninguém, concordo. Primeiro. PQP, negar o Tatsuya é foda. Tatsuya não precisava. É verdade aí, Garena, tá vendo? Rapaziada, eu vou iniciar uma enquete, porque eu quero saber a opinião do meu chat sobre o Tatsuya, família. Vocês acham uma mudança válida? Tatis, mudança no Tati. Vou chamar de Tati. Válida. Desnecessária. Vota aí, família. O que vocês acharam da mudança no Tata? Tata Werneck. Vambora, ó, 85% achou... 100% achou desnecessária. Caraca, irmão, que isso? 2.600 votos. Galera... Mano, a Garena, até quando ela acerta, ela erra, tá ligado? Ela acertou, fez umas mudanças legais na atualização. Mas ela tem um pontinho pra errar. Porque a gente tem que ter motivo pra falar mal, tá ligado? Eu acho que a Garena, ela é masoquista, ela gosta de tomar hate. Então ela dá uma mudança ali, uma futricada pra gente ficar... Arr! Eu acho que é isso que ela queria. Pô, 90% achou desnecessária. Fechou. Gostei, eu particularmente gostei bastante, não é um Tatsuya, uma mudança desnecessária que vai fazer com que eu mude de opinião, tá? Só na prática agora pra ver. Mas eu gostei bastante das novidades. Let's go com a mão. Galera, vamos logo agora começar a jogar. Beleza? Vamos dar aquela gameplay de qualidade. Já vou entrar no jogo aqui, pegar meu celular. Inclusive, eu já tô no jogo, eu só preciso do adaptador, né? Tá aqui embaixo. E aí, chat, tem alguma novidade no Free Fire que vocês querem que eu veja? Já deixa nos comentários aí, hein, mano. Que vocês vão falando e eu vou vendo. Tipo, tudo que a gente já viu já foi a UMP nova, evento novo, skin e tal, camisa de time, blá blá blá. Mas se tiver alguma coisa nova, vocês mandam aí pra eu poder ver também. Fechou, meu povo?
Vambora, vambora. Vou colocar meu chat aqui. Frifas. Moleque, tem uma tela. Aí. Token Royale, a barbinha. Galera, a Garena vai deixar essa barbinha aí por muito tempo, mané. Ah, não. Pior que vai acabar no dia 7. Eu acho que a estratégia deles é deixar pouco tempo pra deixar a galera desesperada. Ah, eu preciso pegar, eu preciso pegar. Meu Deus, socorro. E aí, depois eles tiram. Freitas Lives. Deixa eu pegar o meu contador aqui. Contadorzinho de like. Copio o link da live. Cola aqui. Boa. Fechou. Hoje eu vou liberar alguns códigos de equipe pra vocês, tá? Jogar comigo. Tô jogando com aleatório, pegando uma galera gente boa, mas hoje eu vou dar uma oportunidade, uma moral pro meu chat. Eu vou jogar uma, duas com aleatório, aí eu libero uns códigos de equipe pra vocês. E aí depois a gente vai pra ranqueada rumo ao mestre, tá? Porque eu tô indo devagar e calmo. Já viram o ditado da lebre e da tartaruga? Eu sou a tartaruga, entendeu? Eu tô devagar e tranquilo, mano. Cadê likes? Cola aqui, ó, plau. E já atualiza a meta também, né? Bastante coisa, mano. A gente tá com a meta de 10 mil e já estamos com 12 mil likes. Então a próxima meta é 20 mil likes. Let's go. Mudei, família. Mudei a meta. É só deixar o likezão agora. Coisa boa. Vambora, hein? Divulguei a live lá no Instagram. Divulga lá vocês também, viu? Posta no zap, chama a vovó. Manda no grupo da família buscar pé lá. Dá uma moralzinha pro Freitione, rapaziada. Que isso? Tá com preguiça? Cadê a tropinha do Relâmpago Azul de Konoha? Ainda! Bora! Fixei a meta aí. Token Royale, a gente já viu, tá? Ih, só isso? Só tem isso de novidade? Nada mais? Correio brilhando. O que tem no correio? Cara, é só a tropinha do presente, viado. Ó, começou errado aqui. Eu já comecei a live com o pé esquerdo, tá ligado? Recebi do presente de Amanda. A minha namorada, ela não joga Free Fire. Por que tem um mau elemento, um maníaco com o nome de Amanda, tá ligado? Eu vou pegar esse cara, irmão. Eu vou pegar esse cara, brother. Coleta tudo. Cadê? Salve, ídolo. Boa live pra você. Hoje eu tô de folga. Você tá longe dos estudos, porque você é analfabeto. Tou não existe, ô califa. E me paga em seu safado, tá ligado? Irmão, vamos fazer assim. Você, ô califa, você primeiramente completa o ensino médio, tá ligado? E aí eu te dou o pix de ontem. Porque pra quem não sabe, ontem na live de Cassiano que a gente tava fazendo, eu tava organizando que o chat que me desse uma call boa pra eu jogar e ganhar dinheiro, eu fazia um pix pra pessoa que indicou a call. O califa mandou a call, só que eu não forrei, tá ligado? Aí ele quer que eu pague ele, rapaziada. Ele quer o dinheiro do lanche, ele tá falando. Vê se pode, esse safado. Quer ganhar dinheiro, ó. Aí, quer ganhar dinheiro, ele tá me mandando biochip sentinela silencioso. É o presente de 100 euros, tá ligado? Vai ganhar, você vai ganhar pizza, moleque. Oi, Freitas, boa noite. Me chama pra nós jogar, por favor. Eu nunca te telei na live. Ô, Max, você é zica, moleque. Eu vou liberar código de equipe, aí você entra com nós, mano. Fechou? Porque se eu te chamar, meu chat vai ficar bravo, velho. Você vai tirar o espaço de alguém que tá tentando entrar também. Boa noite, Freitas, tudo bem? Parabéns pelos 2 milhões, que vem a 3. Já sabe, chat, deixa o like. Vou te telar na conta do FI agora. Assinado Samara. Ah, você joga na conta dele ou Samara? Por que você não joga na sua? Foi banida, né? Tá vendo? Teladora foi banida. A Garena botou a mãe pra ficar de luto, aí tá usando a conta do Trix. Aí vai banir ele. Coitado. Lauda F pro Trix aí, mané. Pepeu. Pepeu mandou presente. O que será que ele falou? Salve, Freitones! Parabéns pelos 2 milhões. Me desculpa por mandar presente. Caralho, tamo junto, irmão. O cara pediu desculpa por mandar presente, velho. Ele é aquele tipo de pessoa que é insegura, tá ligado? Você já viu aquele meme que o cara postou que, tipo, pessoas inseguras. Você dá uma cobrada, chama uma atenção, ele fica mó triste. Me desculpa por mandar presente, é nova, viu? Nunca tinha ouvido. É que tem uma galera que alopra, né? Eu fico bravo, mano. Com os caras que ficam mandando presente toda hora, falando... Me dá presente, me dá isso, me dá aquilo. Mandando presente pra pedir coisa. O cara dá presente pra pedir presente. Nossa, eu fico doido, irmão. E os caras só mandam quando eu tô próximo de abrir live. Eles não mandam quando eu tô em off. Por quê? Porque eles sabem que eu vou abrir em live. E aí, teoricamente, eu negar presente em live é feio. Mas eu nego. Eu vou dar presente, não. Natal passou. Hoje é dia 5. Não é 25 de dezembro. Tamo em 2024. Quando chegar no Natal, vocês me pedem presente. Valeu? Tamo junto, é nóis. Desumilde. Fala da desumilde. Bom, deixa eu dar uma bisoiada aqui nos eventinhos novo. Ano novo, controlador de elementos, top criminal, a gente já viu esse daqui, coletar o ourinho. Eventos, passe buia, Token Royale. O Lobão Azul voltou, hein? Vai do dia 5 até o dia 21, mané. Ah, e por falar nisso, chat, eu tenho um codiguinho aqui, hein? Eu tenho uma boa aqui, rapaziada. Tá liberado, mano. Tá liberado, família. Vou ver qual que é, calma.
Cadê? Codiguinho. Tá vazando não, né? Pelo amor de Deus. Senão vai vazar todos os meus códigos. Codiguinho, cadê? Destruição platinada. Item. Conjunto destruição platinada. Válido do dia 5 até o dia 21. Que é isso? Destruição platinada. Deixa eu ver. Destruição platinada Free Fire. Ah, é esse bicho aqui, ó. Caralho, esse codiguinho é top, hein? Esse codiguinho é top. Vocês querem que eu faça boa? Metinha de like, codiguinho? E aí, galera? Quem quer codiguinho, manda eu aí. É desse daqui, ó. É da skin do Lobão e do emote. Esse emote é zica, moleque. É a transformação. Esse codiguinho é o hype, filho. Eu nem sabia que ele tava válido já. Já vou separar, calma aí. Vou fazer a boa pra vocês, rapaziada. Deixa eu pegar os códigos aqui. Boa. Mano, eu tenho 8 códigos, tá ligado? A galera não manda aquela bufunfa, mas também não deixa faltar. Tá bom, melhor que nada, né? Então eu vou usar aqui, já vou separar no bloco de notas. E já vou deixar um. Mano, um eu vou mandar no início, agora. Eu vou mandar pra vocês agora, rapaziada. Agora! Então deixa o like aí, hein? Deixa o like, você tem 3 segundos pra deixar o like pra receber esse código. Senão você não vai ganhar, rapaz. Você vai resgatar, vai dar inválido. Vou mandar, hein? Posso mandar a bufunfa? Aqui. Vou mandar a bufunfa, mané. Ninguém tava preparado, não tem ninguém no site, então não tem desenrolo. Ninguém tá despreparado aí, vambora. 1, 2, 3 e plau. Código na tela. Foca, vai focar, vai focar. Vai focar, focou. PLTXLWDOY96E. Esse é o codiguinho. Primeiro codiguinho da noite, fechou? E fiquem tranquilos que vai ter muito ainda. Já vou separar o próximo pra próxima meta de like, que é 20 mil, fechou? Quando bater 20k, eu libero o próximo codiguinho. Aí a próxima meta é 25, aí depois 30. Tá ligado? Eu acho que como eu descobri desse código tarde hoje, eu vou soltar 2 códigos por meta, talvez, tá? Eu vou fazer os cálculos aqui, porque tem que dar até o final da live. Se eu soltar tudo agora, a gente fica sem, né? Acaba o entretenimento. Aí ninguém vai querer deixar o like na minha live, mano. Aí acabou, meu parceiro. Vambora. Deixa eu dar uma bisoiada aqui. Qual evento é esse? Essa roupa é boa, então o evento deve ser roubado, né? Token Royale. Ah, é aquele que você, tipo, pega tokens e troca, né? Aí você vem aqui e troca. Dá pra pegar um espólio. Um spoilerzinho maneiro, dá pra pegar uma maquiagem. Essa maquiagem aqui é meio doida, né? Não faz nem sentido, ó. É um negócio, é um leão? É um leão isso, rapaziada? Se for um leão, é o leão mais feio que eu já vi na minha vida. Tem a Scarzinha. Aqui tem a roupa, né? Que eu já tenho, inclusive. O gelo. Cara, o evento tá maneiro. Não tem a transformação, família? Ah, eu acho que esse emote, essa roupa aqui... Ah, igual eu falei, ela vem com a transformação, tá ligado? Não é uma transformação e a roupa. Os dois vêm incluso. Ou seja, o codiguinho vem os dois também. Entendeu? Coisa linda, mano. Tem essa roupinha aqui também que é bem braba. A do Doutor Sanidade. Só tem que baixar, né, Freitones? Doutor Sanidade. Essa roupa aqui é top. Esse peitoral, essa máscara eu acho muito braba também, velho. Coisa linda. Aí tem o Escolha Royale, tem o do Punho. Da Alpe. Bom, os eventos a gente já zerou, família. Tem alguma coisa que eu deva pegar? Pra eu não esquecer? Cara, tem esse emote aqui, tá ligado? Eu acho que eu vou fazer uma recarguinha pra pegar esse emote, mano. Porque ele me define muito. Tipo, ontem. Ontem eu encerrei a live 5 minutos mais cedo porque eu fiquei puto com o Trogon. Morri pra Trogon, tava amassando, fiz 10 kills, só capa. Aí chegou um cara, blá blá blá, me matou. Fechei a live. Fiquei brabo, mano. Aí tá aqui, ó. Eu morrendo pra Trogon. Troglondita! Fico puto, mané. Entendeu? E aí tem uma caixinha aqui também. Não dá nada demais. Vocês estão pedindo pra eu olhar o meu perfil. Olha o seu perfil. O que que tem o meu perfil? Meu perfil. Freitas 2024. São Paulo, mini use. Ué, tá normal, cara. Eu tanto de visitante, moleque. 17 mil. Ó, galera. Um salvezão pra quem visitou o perfil do pai, hein? Tamo junto. Que eles piquem. Coisa linda, 427 mil likes. É isso, vambora. Deixa eu puxar um CSzinho aqui, colocar uma mochila de perna. E o personagem vai ser o Draquinho. Bom, vamos usar, né, o Tatsui enquanto ele não é nerfado.
enquanto ele tá top, 1000 graus, fechou? Iniciar um CSzinho com aleatório, ver se eu caio com uma galera gente boa aqui. E aí a gente faz um código de equipe. Live do lobby, calma aí, cara. O cara me chamando de live do lobby, mano. Let's go com a mão. Valeu pelo membro, KNzinho, seja bem-vindo. Ah, bandeirão de guilda! Ah, bandeirão de guilda! Credo, credo! Eu sou teu fã! Eu acabei de começar aqui na TV, véi! E aí, meu parceiro? Caralho, deixa eu tirar um print, vem! Tira aí, ó! Tira com bandeirão de verdade aí, rapaz! Tira aí, ó! Não tem não! Não tem não! Cara, você não tem, brother? Tem não, tem não! Caralho, tem não! Ah, fiquei triste, mano. Chat, fiquei triste, mano. Tô zoando o cara. Ele caralho, véi! Caralho, eu vou recarregar 5 mil diamantes pra ele, mano. Bora, doido! Sabe como eu aprendi a virar zero delay? Calma aí, deixa eu sair daqui. Com turok? O quê? Você aprendeu com turok? Morri, viado. O turok me ensinou a ser zero delay. Tô nem aí, peguei minha kill, chupa! Fala, doutor! O Turok me ensinou a ser zero delay, preto. O Turok? Você fala com esse mau elemento, mano? Tô aqui na live aqui. Ô, psico, você fala com o Turok, mano? Falo? Não, não, ele é bandido, ele é mau elemento. Sabe o que ele faz? Ele rouba a conta. Mentira! É sério, ele rouba a conta, mano. Ele já roubou a conta de um inscrito meu, você me acredita? Me adiciona, Freitas! Caralho, velho, não tô acreditando. Ela tá me dando mira lá de trás, velho. 28 no lado de trás, velho. Vou esperar o drop cair, ó lá, ele tá bugando. Ai, morri. Fica de ferrou pra mim, velho. Não dá pra ver, não. Puxou. Boa. Peguei. É você mesmo, Fred? Sou o Joe. Já dei muito capa no cara da árvore. Eu tô. Joguei a Sônia. Ah, ela me matou, viado. Ela ativou a Sônia dela. Essa capeta. Ela caiu. Ela caiu, velho. Finaliza aí, psico. A Sônia. Boa. Tá na árvore, o outro. Aí, ó. Ele tá sem arma de rush. Boa, mulher. Que isso? Caralho, viado. Tem surpresa. Não, você não caiu, não. Você telou, irmão. Delay mesmo. Cadê? Dá uma arminha aí. Alguém tem uma arminha pra dropar de rush? Rush não. Dá pra fazer minha 8, então. Pega. Caralho. Oh, pega. Ah, deixa eu tirar outro print. Obrigado. Vem cá. Calma aí. Deixa eu comprar meus Brignite aqui. Vem cá. Calma, Edo. Tô comprando minhas paradas aqui no comércio legal. Vai. Aí, ó. Pega na minha balança. Lá ele. Tira o print aí, velho. Pega aí, velho. Pega, vai pegar não? Vai deixar na saudade? Tá viajando, né? Vai deixar na saudade mesmo? Tá viajando. Tá viajando, né, boy? Mentira, cara. Live do print? Como assim, live do print? Quem? Eu vou chorar. É, tem um cara em cima do queimado, moleque. Do nada. Quem? Minha vida, eu vou chorar. Ih, pegaram o Alp, hein? Segundo round vem Alp, mano. Olha lá, ele já sacou já. Me irritei. Tem direito. Mano, a boa é nós ruxar nesse cara da Alp, hein? Ele é ali desprevenido. Eu digo, mano. Me dá essa Alp aqui, teu boteco! Aí, meu Deus. Ainda bem que o Turok aparece na minha vida. Tem um cara roxo ali, viado. Se não fosse o Turok, eu ia ficar com o Freitas. Vai tomar. Freitones! Me chama de Loud Jorge, Troca o gelo, tá doido? O gelo do relâmpago azul, chat. Deixa eu ver. O gelo do relâmpago azul, filho. Tem até o raio meu. Filho, minha skin tá toda temática. Eu tô todo de azul, o gelinho do relâmpago. Caralho,
Aí, mutei a cal, barulheira da peste. Aí, ô, psico, dá uma mutada nessa live, irmão. Tá um barulho da miséria, doido. Dá um suportezinho pro meu time aqui. Ah, velho, pegou no ferro lá ele mil vezes, mano. Como é que pega no ferro, doido? Deu nem dano no miserável, né? Boa, garoto. Fiquei nervoso, chat. Primeira do dia, meu dedo tá duro ainda. Eu não tô tendo a melhor mecânica do mundo, né? Eu tá meio enferrujado. Eita, sax. Ganhamos? Caralho, viado, o Braya, ele tá bagaçando todo mundo de XM8. Eu tô só vendo o pessoal caindo. Oxi! Cara, o cara virou mato do Neida. Do Neida. Pega ele, Braya. Esquerda, esquerda, irmão. Cara, ele tá de jeito... G36 dele tá no modo rush. Mas mesmo assim, rapaziada, essa arma é horrível. É pedra. Ela não dá capa. Ué, viado. O cara morreu pro gás, mano. Ai, não é burro, não. Floda burro, família. Floda burro. O cara conseguiu... A natureza matou o maluco. Pô, tem uma armazinha de rush legal, não? Só tem MP5, né? Mini Uzi. Acho que eu vou pegar uma WM e uma Mini Uzi, hein? Nossa, fiquei duro. Dá gelinho aí, time. Gelinho. Gelinho, gelinho, gelinho. Tô sem. Eu tô duro, mané. Tô sem colete. Tá tendo um gelinho aí, ô Lanlan? Gelinho, gelinho. Gelinho danado. Cara, eu vou jogar sem gelo, mano. Eu não necessito de gelos. Eu acho que ele mutou minha live, rapaziada. Ele não tá me ouvindo. Eu pedi pra ele mutar, mas agora eu queria que ele ligasse. Nossa, se não tivesse essa parede, certamente ela tinha morrido. Gelo, gelo, gelo. Ô, louco, irmão. Tu não salvou, não? Mata ele. Viado. O psico ficou nervoso. Caramba, ele ainda chegou tacando o Dimitri ainda, mano. Vou jogar mais de Alp não hoje. Eu tô horrível de Alp, mano. Inimigo do... Pô, eu não acerto um tiro. Caralho, o Braya tá... O Braya gosta mesmo de jogar de G36, né? Eu achei que ele tinha comprado ela porque não tinha dinheiro. Olha lá, ele joga com a arma mesmo, mano. Olha que arma boa, tá vendo? Tá vendo que arma boa? Se ele não parar de jogar com ela agora, ele não para nunca mais. Porque depois desse rajadão que ele deu e a Sônia não caiu. Tá ligado? Essa arma é pedra. Ah, mano, eu falei que eu tava jogando mal de Alp. Mas esse mapa aqui não tem nem como, né, chat? Dá uma Alpzinha aí, família. Ô, querer. Cadê? Vem. Chega aí, ô... Ô, psico, vambora, irmão. Dá um suporte aqui em cima. Dá um pezinho ali na casa de madeira. Cola aí. Chega aí, psico. Dá pezinho ali naquela casa lá pra fazer o bug. Caralho, você bugou aí, danado. Deixa eu te ajudar, ah, irmão. Bugou, viado. Ah, mano, que isso. Morri, viado, vou ter que descer. Morri, chat. Tava sem gelo, gastei o gelo pra prender os caras lá. Vou jogar sério. Parei de brincar, mano. Pô, tô com 4 kills só, mano. Quem tá na minha frente? O Braya, mano. O Braya tá roubando meu clubismo, tá ligado? Meu clubismo não, meu estrelismo. Travaram o cara no... Mó sacanagem, velho. Travaram o cara no pneu lá, mano. Sempre o Braya fica sozinho no final. Ele sempre tá isolado no mapa, tá ligado? E ele sempre fica sozinho, tá ligado? Tá querendo fazer ring light, chat. Ring light.
Ele quer criar conteúdo, mano. Eita, toma aí, Luto. Joguei sério, relaxa. Galera, eu tô só aqui em prol do entretenimento na live, entendeu? Vocês querem que eu ganhe? Eu vou ganhar. Que é isso? Relaxa, tio, relaxa. Aqui, ó, SB Deus, MP5 nível 2000, capa 3, colete 4, energético. Vocês querem ver o negócio ficar sério? Eu comprei energético, eu vou beber energético na vida real. E eu vou beber energético no Free Fire. Bora. Agora eu tô elétrico, moleque. Aí, ó. Ó o Tatsuya. Ok. Uma granadinha aqui de desencargo de consciência. A granada voltou. 172 de dano. Analógico. Boa. Taca um Ignite nele aqui. Miando, tomei muito dano. Calma aí. Boa. Mano, dei muito capa nesse cara. Três clones. Pega kill, pega kill. Ah, peguei a kill. Estourei, mano. É buia! Cara, essa animação. Ô, louco, essa animação aí é muito doida, moleque. Cara, essa animação é braba, hein, chat. Menino, briga minha vida, mano. Vamos jogar com o Pedro Novinho. Meu pai, meu. Viado, alguém começou a gritar e saiu correndo, ué. Viado, alguém começou a gritar e saiu correndo pra rua, mano. Eu imaginei até a cena da pessoa correndo, o grito. Ele se manteve alto, só que ele foi se afastando, tá ligado? Ou seja, a pessoa começou a gritar daqui e foi parar lá no, na Noruega, entendeu? A galera ficou feliz, moleque, vai! Cadê? Deixa eu adicionar essa tropinha aqui. Eu acho que foi a Lanlan, mano. A Lanlan que saiu correndo igual doida. Ela que tava emocionadíssima. Por que eu não consigo chamar ela? Alô, Lala! Aqui, ó. E aí, Lala? Oi! Quem é que tá gritando aí? É meus primos, é! Vocês estavam jogando tudo junto aí ou não? Oi? Vocês estavam jogando todos juntos aí ou não? Ah, agora sério, eu entendi. Ei, amigo, olha aqui. Você ficou feliz, irmão, de ter caído com o Freitones? Aí, Lanlan. Oi. Você ficou feliz de ter caído com o Freitones, irmão? E muito. Você é brabo, meu parceiro. Ó, vou te dar uma moral. Vou te dar a oportunidade de escolher qualquer presente da loja. Freitas, mamãe viado. Quem? Que isso? Ô, Lala. Eu posso escolher. Pera aí. Oi. Escolhe aí o presente. Pode ser aquele do emoji do cara rindo. Deixa eu ver. Tem que ver se tem na loja de presente aqui, mano. Emote. Cadê? Cadê fica? Tem, você vai querer ele? Aham. Demorou, mandei pra tu. Quer farpar, né, danado? Aham. Tá aí, ó, mandei. Agora você vai farpar todo mundo, filho. Aham. Eu posso jogar só mais uma vez com você? Hã? Eu vou liberar código de equipe agora, irmão. Mas eu vou te deixar na lista pra não jogar. Tá bom, obrigado. Valeu, valeu. É nóis, irmão. Valeu, tchau. Lanlan é brabo. Aí, rapaziada, 6943158, entra aí.
Bora jogar, bora jogar. Jogar um CSzinho. Aí depois tem aquela ranqueada. Patrão. Eu entrei, ô Freitas, é o João Freitas. É quem? É o João FFXJ, o que é pra? Ah, então significa que eu vou remover você. Não. Então chora, então chora. Vamos morar, Freitas. Então chora. Mano, esse choro me pareceu muito fake, irmão. Você não me convenceu. Que isso, cara? Ô, João, explica pra mim, que diabo de nome é esse, moleque? Eu perdi no X1, aí tinha que botar o nome que o cara escolhesse. Ah, amor, mas eu gostei da sua Juliette, hein, mano? Que óculos é esse aí? Brabo. É, como, né? Naquele jeito. Assim, WQZ, meu pato e meu filho. Caraca! Esculachou o WQZ, né? É, bato na cara dele. Eu ganhei de... É, 8 a 2. Ah, mas também ganhar no WQZ é a mesma coisa que bater em cachorro morto, né? É mesmo. Calma aí. Vambora, rapaziada. O João é brabo, viado. Pra cima, hein? Calma aí. Caímos contra quem? Ok, vou pegar uma G18. Ô, Frei! Chamou a família toda pro matão, hein? Chamei, irmão, cê viu? Tava a tropinha toda reunida aqui, mané. Caindo de boca no peru. Calma aí, eu não tô vindo direito não, vou aumentar mais um pouquinho antes. Você é louco? Fala aí! Matei. Cara, nem papo, velho. Ah, agora levanta aqui, João. Cadê o Tiva? Tiva! Cadê o Tiva? Derrubei 2 ainda, velho. Você é louco. Amassei, família. Amassei. Mas aí, Freitas, ó. Fala comigo, pai. Você sabe que eu sou seu fã, né? Ah, sou seu fã número 10, né? Lá vem. O que tu quer? Me adiciona, Freitas. Se eu te ganhar um X1, você me dá o passo? Ô, João. Oi. Com todo respeito, irmão. Tu não ganha nem do Turok. Quê? Tu não ganha nem do Turok, mano. Ah, o Turok, eu bato na cara dele e chamo de danada. Que isso, viado. Quem foi que pediu pra adicionar aí? Foi, eu acho que foi o Goat. Não, calma aí. É Gold, pô, é o Gold. Lá atrás do analógico, lá vendo. Calma aí, ó. Dá porque você tá querendo mid. Derrubei o cara lá na base. Vai lá finalizar, time. Vai salvar, droga. Foi uma kill muito bonita pra ser salva. Ah, o que passou tomou, Que merda, mano, salvou minha kill, miserável, velho. Tentei tacar gelo ainda. Tá aqui, finalizando. Gelo na base deles. Bora, ô João, quero ver tu jogando, moleque. Vai, relaxa, só 28 mil pessoas assistindo você, fica tranquilo. Ih, já era, filho. Pode deixar pra mim, Gote. Ah, que é highlight, João, você tem que correr atrás, irmão. Ah, tá ligado, né, Freitas? Irmão, ó, tá 2x0, tá muito fácil, eu vou fazer o seguinte, eu vou telar você, tá ligado? Você vai ter que comprar os bagulhinhos pra rushar, eu quero ver tu rushando. Vai telar eu? Vou, lógico. Você quer X1 comigo, eu quero ver se tu é digno. É. Demorou. Mas se eu tiver ruim, é por causa que eu tô com a habilidade errada. Que isso, mano, você já tá... Ah, que isso, pô. Aí não. Não, calma aí, vou desligar com a então. Vai lá, vai concentrar, eu vou ouvir tu também então, vai. Não, eu vou falar, pressão, né, rapaziada, eu vou falar no ouvido dele. Vai, João! Ah, tá freando, João, que isso? Ó, bateu de frente com o inimigo, João. Eita! Você amassou, moleque. Próximo. Fala pra ele, thank you, next.
e já parte pra próxima. Deu dash, Joãozinho, da sense envolvente, tá ligado? O time tá jogando lá pela esquerda, já derrubaram um por lá. Joãozinho já tá vindo acompanhado do seu Tatsuya, rilando o seu kit. Ele vai pra cima. O João não tem freio. Analógico. Já deu um capinha, tá cheatado. Tá de Reginaldo. Olha lá, a mira acompanhando por trás da parede. Hack, mano. E aí, João? Acabou tendo zica. Zica, irmão, eu nunca torci pra alguém na minha vida igual eu tô torcendo pra você, tá ligado? Tá bom. Mas você amassou, velho. Você amassou, você tem uma sense malemolente, né? Depois é só eu gravar. Acabou. Minha você vai postar no TikTok, velho? Depois é só gravar o quê, João? Não, é minha mãe tá falando. Você quer postar no TikTok, né, danado? Vou matar. Calma aí que eu vou pegar minha Alp. Pra que Gut, seu safado. Cara, é grossa, mané. Quero grossa, não. Boa. E gelo vermelho, velho. Ai, DK pra mim não contou, velho. Primeiro pela move do Rock lá. Puxei, filho. Ah, grudou no pé, viado. Que tapa. Calma aí, João. Você tá entrando em mim lá, ele mil vezes. Derrubei aqui. Derrubei outro. Morri, viado. Cara, só tinha eu, mané. Ah, não botaram o Zika, eu tô nervoso. Ué, viado, se botaram o Zika, irmão. Você é louco? O meu jogo tava rodando normal, não tava liso, mano. Agora meu jogo começou a ficar liso. Como assim? Ficou liso? Então tá bom, ué. Não, eu gosto de jogar o jogo um pouquinho duro, não liso. Você gosta de jogar no jogo travado, velho? Não, eu não gosto de jogar com o jogo muito liso, porque senão eu não tenho equilíbrio de jogar. Eu fico que nem maluco. Então a sua essência é meio lagada, você se adaptou com isso. Isso daí. Entendi. Caralho, velho, você é uma pessoa bem diferenciada, né? É isso mesmo. Você é diferente dos iguais, gostei de tu, mané. Eu tomei muito tiro aí. Tem ninguém na base, não. Ele vai desligar a cal. Vou não, velho. Tô contigo e não abro, João. Vou desligar a cal, não. Caô? Cara, o que eu dei de peito nesse cara marcado aí é sacanagem, velho. Derrubei ele, viado. O cara subiu tomando muito peito. Pega ele, João. Caralho, João, você não deu um tiro nele, velho. Boa. Oxi, o cara aqui, viado. Eu tava rushando no marcado. Viado, meu colho. Cara, o Zico Gold foi lá no gás, moleque. Lá em Mars Electric. Caraca, botaram o Zico, mano. Botaram o Zico. Relaxa, mano. Você tá amassando, ó. 3 kills, quase 2 mil de dano. Tá ligado? Quer que eu te dou mais uma oportunidade pra você amassar? Pode ser. Demorou. Vou morrer aqui pra te ter lá. Último round, hein? Aí eu tô mais nervoso. Não. Fica tranquilo, irmão. Ó, joga. Respira, inspira e não pira. Joga leve, brother. Tá bom. Sem pressão, cara. Você nunca jogou, pô, 29 mil pessoas te assistindo? É de boa. Tá ligado? Bora, rapaziada. Bora ver o João. Ele mutou a calma, ele tá concentrado. Vamos, eu não vou falar nada pra não deixar ele nervoso. Vai, João! Moleque, é você contra o mundo! É você contra o mundo! 29 mil, quase 30 mil simultâneos assistindo a gameplay do João. Botando esperança nessa revelação mobile. Que isso? Que isso? De mira aberta, de mira branca. Caraca, o cara tá salvando tua kill, mas ele vai pra cima. Deu dash, deu dois. Não tem o terceiro. Se trancou, ele vai pra cima, ele contabiliza os danos. Deu capa nenhum. Deu o gol. Caralho, o João joga muito, viado. Caraca, moleque! Os caras ficam segurando dedo de bisão, não dá não. Eu vi essa porra aí. Era pra mim que ele já metiu, mano. Não deu. Você não ganhou, você não conseguiu as duas, né? Não, mas você jogou muito ali, mané. Que isso? Você tem uma mirinha, tá ligado?
Cê é louco, eu não vou nem x1 com tu que eu tô com medo, mas eu vou te dar o passe porque tu merece. Tá bom. Ô, o meu amigo tá me empurrando pra deixar tu, ele falar contigo. Quem é teu amigo? É o... Riquelme. Ele é telador ou não? Quê? Ele é telador ou não? Não, ele nem tela. Gostei do Riquelme. Viado, dei 30k pra não cair com a sua, mano. Tá um tiro. O telefone dele ficou ruim, por isso que ele não quer jogar. Cara, o cara tá de double alp aqui, mano. Se ele pular pra direita... Ah, não, mas eu acho que essa é skin também. Essa skin tá tilt. Eu tô horrível com o carapina, mano. Vou pegar mais ela não, credo. Ixi, não vai ter como ele falar tipo tchau. O cara aqui tá com duas alp. Até amanhã! Viado, tô perdidinho nesse jogo, mano. Calma aí. Ah, pelo amor de Deus, esses caras são muito ruins, viado. Cadê? Quem tá? João! É agora, moleque! Não, acabou. Aqui é o teu momento. Agora é o teu momento. Vai, João! Um tiro! Ah, caralho! Me adiciona aí, filho. Demorou, João. O cara tá rachando o bico. João, relaxa, viado. Cadê? Deixa eu chamar. É o Gold, né? Zico, é. Sabe por que eu acho que o João ficou puto? Porque dá pra ver que ele é bom, tá ligado? Que ele joga muito, o moleque tem muita mira. Só que óbvio que ele tá nervoso, porra. 30 mil pessoas assistindo o cara. A oportunidade dele mostrar o talento. A pessoa fica nervosa. E ainda mais se tu cai contra um time de maldito, miado. Os caras segurando o dedo de bisão, de balbal. Eu tô ali só pelo entretenimento. O João, ele viu a oportunidade da vida dele, tá ligado? Mas o João joga muito, velho. Vocês viram os capas que ele dá? O moleque é brabo, cadê? Fala, João! Cara, a Cal bugou, mané. A Cal bugou. Toda vez que eu jogo com alguém com a Cal ligada, eu saio, não consigo ouvir ninguém. João, tá na escuta, irmão? Eu não tô conseguindo te ouvir. Vou mandar um bandeirão pra você. Aê, tá ouvindo? Tá me ouvindo? Tô. Aí, bota auto-informação pra ninguém mandar pedido. Como assim, auto-informação? Ah, vou botar aqui pra... Ninguém manda pedido, tá? Todo mundo manda pedido. Tirei o pedido. Mano, entrou o Arábia Saudita aqui, velho. Os caras erraram aqui, velho. Foi tu, João. Foi tu, João. Não foi eu. Foi tu. O cara tá mandando bandeirão de guilda, João. Não foi eu. João, fala comigo, irmão. Vou te mandar aí o passe. É o que você quer, né? É. Demorou, vou mandar pra você aí. Mas eu não posso jogar mais contigo? Irmão, eu vou liberar o último código de equipe agora, tá ligado? Eu vou deixar você jogar mais uma. Você vai me chamar? Vou te dar essa moral. Tá bom. Ô, João, sai daí, seu telador vagabundo. Ah, que isso? Não, pô, é o outro João, viado. Ô, Freita, aqui é o Shot, cara. Voltei, cara. Ah, tá sumido. Oh. Odeio o Shots, velho. Eu detesto o Shots. Shots entra no top 3 teladores mais chatos do universo. Eu não gosto do Shots, mano. Deixa eu chamar o João aqui. Ah, não, ele voltou, rapaziada. Acabou. Flow da F pro Freitione aí. Viado. Caiu, o Nobru tá bronze. Ah, é bronze no CS. Ele não joga CS. Eu falei, a conta dele foi banida de novo. Opa! Recarregaram o diamante pra mim aqui, hein? Ai, Calica! Ai, Calica! O João, depois de morrer no CS. Aqui o emote do João aqui, ó. Eu tô doido, mané. Vou coletar. Valeu aí quem fez o reembolso, mano. Agora pode pegar seu dinheiro de volta. Eu pego meu emote e tá tudo certo. Tamo junto. Burlando o sistema. Tá ligado? Freitione contra o sistema. Vambora. Não tem como o jogo tirar o emote da minha conta. Tá ligado? O cara recarregou pra mim, ele reembolsa. Ele pega o dinheiro dele de volta, eu ganho meu emote e a Garena se lasca. Cara, vou ser banido, viado. Garena, tamo junto, tá ligado? Que é nóis, né? Eu queria deixar claro que isso é uma denúncia, tá? Eu estou deixando claro aqui ao vivo que tem um furo
no jogo de vocês. Espero que vocês consertem, tá? Eu não estou usufruindo, eu só estou mostrando para que chegue a auditoria que vocês possam corrigir. E eu, como sempre, fazendo meu papel de influenciador da melhor forma. Sabe que eu sou um ótimo funcionário. Tamo junto. Emote, cadê o emote? Aqui, ó. Não, vou tirar o pega na minha balança, não. Vou colocar aqui. Bravão, cadê o bravão? Ai, cadê ele, chat? Moleque, é muito emote, mano. Perdi. Ih, cara, ferrou, mano. Ah, não tô achando não, família. É esse? Não é esse. Aqui, ó. Já tá equipado? Ele já tá equipado. Ah, eu já equipei, mano. Tá aqui, ó. Ó. Revoltado, moleque. Vou liberar mais um código de equipe pra duas pessoas jogar comigo e com o João. Entra aí, ó. Viado, cadê o João? Cadê o João? Meu Deus, calma. Quem entrar vai ficar doido. Deixa eu chamar o João primeiro. Agora entra aí. 8140158. Último CS. Depois nós vamos jogar uma ranqueada, fechou? Vambora. Reverx, Chachau, TikTok. Esse Chachau aqui é teu lado. Chachau, já era, irmão. Vou te remover, velho. Ah, não, velho. Entrou o lagrimador aqui. O cara tá chorando, velho. Cadê o lagrimador? O cara tá chorando. O cara tá lagrimando aqui ao vivo, velho. É o Reverx. Versão brasileira, Havertz Richards. Vambora. Oxi! Ô, Brito. Ô, Brito. E é porque irmão, tu tá ficando de brilhar aqui embaixo. Ô, Havertz. Irmão, você não é o lagrimador, não? Que chora de mentira? Eu? É? Eu não. Ah, esse choro aí foi bem feio. Ele era gamelítica. Não, Frito, eu sou seu fã, Frito. Então chora. Eu sou muito bom. Irmão, eu vou mandar convite pra tu, vou te adicionar, só que eu vou ter que expulsar, brother. Eu vou ter que te tirar do grupo, tá ligado? Frito. Mandei pra tu aí. Frito, pode me adicionar, Frito, por favor? Não. Ah. Ô, foi mal, Havertz. É porque não dá pra tu jogar, brother. Não chegou, Frito. Não chegou, Frito. Frito, eu não chegou. Calma aí, ué, eu mandei, deixa eu mandar de novo aqui. Não, ah, agora chegou. Ajão. Viado, eu vou deixar o Shots jogar, mano. Porque ele tá tentando entrar na equipe, já tem 2 horas, tá ligado? Eu vou dar essa moral pro Shots. Eu sei que você me ama nada, eu não gosto de você. Cai, só tem TikTok na minha... Mano, cara, quem diria, rapaziada, que eu ia estar jogando com esse povo, mano. A geração TikToker que fica me telando. Fala, João. O Frito. Quem? WQZ. É o WQZ? Por quê, velho? Eu falei aquilo, ele me chamou e falou pra mim que eu vou com ele. Ah, aí ó, agora ele quer te bater. Você falou que bate na cara dele? Pode errar. Mas você ganha dele, né? Celular pedra. Celular pedra, por quê, velho? Fritinho, deixa eu entrar. Ele sabe que ele, eu sei que ele me ama, né? Porque... Ué, velho, por que você tá com nome diferente, mano? Senhor Shelby? Eu perdi no X. Não, é, tá senhor Shelby agora. Ô, Frito, manda essa pra dar pista, Frito, por favor, Frito. Eu morri aqui, mano. Tá bom, vou deixar de jogar. Vou deixar você jogar, Frito. Tá, viado, meu jogo travou. Caralho! O capa! Cadê os caras, mano? Meu Deus, meu jogo travou. Ah, que isso. Morreu. Louco! Tomei da onde? Salva aqui, ô, senhor Shelby. Ô, frio calculista. Vamos fazer finaliza aqui agora, o Águia Branca. Finaliza o Águia Branca. Finaliza. É, finaliza o João. Finaliza, João. Águia Branca, João. Prioridade. Fazer Inglite. Relaxa, Petunio. Fazer Inglite agora. Inglite, mano. Finaliza. Caralho! Relaxa, Petunio. Melhor treinador aqui, Petunio. Calma. Melhor treinador aqui. Calma. Respira. Ah, irmão, eu já sabia que você ia ganhar, tá ligado? Eu tava só resenhando aqui com a live, entendeu? É verdade, cara. Óbvio que eu já sabia já, pô. Você é o melhor, você não é o melhor? Eu sou o melhor, cara. Então pronto, mano. Acima de você é só todos os outros, brother. Não, nenhum, cara. Cara, ganhei minha kill, eu tô feliz demais, moleque. Outro que eu bati na cara. Que roupa feia desse Shelby aqui, viado. É você mesmo? Ô, Shelby, tu é muito feio. É você mesmo? Sou eu, irmão. Caralho, cara! Caralho! Você, velho! Mas calma aí, sou eu quem? Seu Fritos, o Fritos mesmo? Sim, ué, meu nome. Mentira, que eu não tô
Não, você é o verdadeiro, você tá em live. Como assim? Freitas, claro. O youtuber? É. Ah, não. Não, não, pô. Ah, não. Esse aí é o imitador. Caralho, sua voz é muito igual, mano. Ah, morri, velho. Caralho, roubaram minha kill. Roubaram de novo. Caralho, você... Cara, o João roubou duas kills minha, rapaziada. Perdeu toda a credibilidade, mano. Eu sou sósia de voz, ô Shelby. Sabe o que é sósia de voz, mano? Aquele que imita a voz, tá ligado? Quando você falando no chat aí, cara. Não, eu tava zoando, é que o meu sonho é ser streamer, mano. Vai fora, rapaz. Meu sonho é ser streamer, mano. Fala, ô Shelby. Tem me mandando TikTok, cara. Ô, Preto, pode mandar o seu moleque que assiste todas as suas lives, que é um amigo meu? Quem? Kevin. Quem? Kevin. Não dá pra ouvir nada. Quem? Kevin. Kevin. Quem? Meu Deus. Kevin. Salve pro Kevin, mano. Tamo junto. O parceiro do João aí, mano. Moleque é brabo. Ele assiste todas as lives, todos os vídeos. Caralho, me fudendo, velho. Vai jogar ranked pretinho depois dessa? Aqui, ó. Aham. Só na rank mesmo, porque no CS eu tô pedra, velho. Horroroso. Não. Fica. Falei isso, não tô bom pra jogar esse modo não, velho. Eu só tomo 15. Não, morri pra telar o João, né, vida? Vai lá, João. Meu Deus. Ó, tô indo o João aqui também. Bora, bora. Vai, João, vai, João. Deixa eu ver aqui. 30 mil pessoas. Sem pressão, pessoa, moleque. Um V3. Pra cima. 30 mil pessoas aqui na live. 30 mil pessoas aqui na live. Calma. João. Quem? Caralho, nem fudendo que eu falei. Ah, você vai morrer por causa da sua. Eu tô ligado, irmão. O cara mandou bandeirão de guilda pra tu, brother. De guilda ainda. Quer dá um coletinho aí, pai. Dá um coletinho aí. Moleque, eu vou rushar em todo mundo, mano. Se eu não fizer kill agora, eu não faço mais, não. Ah, louco, cara, esse último CS aqui foi pedra. Eu tava sendo MVP em todos. Ô, Freitas, ah. Você sabe que eu bagaço. Ah, você é pro player, irmão. Você joga 24x48. Revelação mobile. Ah, eu tô em último, moleque. Ah, não, rushei sozinho. Vou botar em prática minhas gameplays cotidianas. Tem um tiro aí no dentro. Ô, Freitinho, mostra o que você faz com um V4 no ranking. Bora ver, quero ver. Acabou que isso aqui no... Viado, não tá um tiro não, viado. Viado, que tomou esse. Eu subi sentando o dedo nesse cara, cadê ele? Ele tomou 3 peitão aí. Viado, eu morri pra esse cara aí. João! Não, velho, tem um cara subindo, tem um cara subindo. Tem um cara subindo. Eu morri pra esse cara e não morreu de jeito nenhum, filho. Tem que ser mesmo, Fritinho, tem que ser mesmo. Boa. Depois você vê na live. Falou, tá um tiro que subiu. Eu subi bugando mira. Eu descarreguei 3 pentes no peito do maluco, velho. Porra, eu juro que você dei 3 pentes. Tu vai deixar jogar com o tiro. Caralho, preto, nem fudendo. Não, ranqueada não tem como não. Ranqueada é só ali, mané. Caralho. Deixa eu jogar com você de novo, mano. Você tá jogando aleatório? Eu tô jogando, não. Na verdade é código de equipe, tá ligado? Você deu a sorte, Shelby, que um da equipe. Caralho, saiu. Eu dei muita sorte, me fudendo. É, mano. Um da equipe saiu. Não, no próximo CS. No próximo CS eu vou começar a quebrar você de novo. Tá, os quatro no drop. Mano, calma aí. Rapaziada, eu tô jogando malzão, mano. Acho que eu tô agalheirando muito, tá ligado? Aí, ó. Aí, a parada já mudou, tá vendo? Já mudou, ó. Pegou a visão? Já ficou diferente já, mano. É que eu jogo com a Cacau ligado, eu não escuto, não presto atenção em nada, mano. Eu só fico conversando, tá? Eu tô achando que aqui é Tinder pra ficar batendo papo. Ah, mano, esse cara é bom. Morreu. Coisa linda. Cadê? Ah, eu não consegui desmutar, viado. Tá, eu vou adicionar o amigo aqui, que eu acho que ele ia pedir pra eu adicionar, né? Ele ficou felizão de cair comigo. É o... Cadê? O Shelby. Senhor Shelby, a lenda. Aí o Joãozinho eu já tenho já. O João TikToker também jogou. Coisa linda, vambora. Rapaziada, agora é hora da ranqueada, mano. Olha só, antes de iniciar a ranqueada, deixar claro que a gente bateu a meta de 20 mil, tá? E eu não esqueci, eu tava entretido aqui no CS, mas eu vou mandar o codiguinho de vocês. Agora atualizar a meta, 25 mil likes, fechou? E aí batendo 25 mil likes também, eu posto o outro codiguinho pra vocês da live, fechou? Do chat.
Então não esquece, mano. Deixa muito like. 29 mil pessoas na live. A gente bate 25k rapidão. E eu já mostro pra vocês agora. Entendeu? Deixa eu pegar aqui. O louco de guito. Tá aqui, ó. Maria, Maria, nasce, não sai da minha cabeça. Vou deixar o Draquinho. Ó, codiguinho. Fechou? Tá na tela aí pra vocês. PL, eu não consigo ler não, mano. Tá muito pequeno, deixa eu tentar aproximar. Só resgatar, família, vambora. Eu já vou apagar esse e separar o próximo. Next. Thank you. Next, next. Começamos, hein? Hora da ranqueada. Rumo ao mestre, mano. Em busca daquela ump lá. Caralho, deixa eu botar no seu pega rapidão. Não posso esquecer de voltar ele depois. É que meu celular tá 1%. E se ele descarregar, sua batalha, eu não consigo mandar código destino pra vocês. Carreguei, carreguei. Vambora, vai de cima. Bora, deixa o like, código vai começou. Tem, chegou a melhor hora do dia, galera. Hora de ranqueada. Cadê meu chat, mano? Galera, será que tem muito telador aqui? Mano, tomar cuidado, porque cair em pé, que vocês sabem como que é. Em live, é loucura, mano. Tanto de cara que cai nessa pausa. Nossa. Cara, eu matei um telador, mano. Esse Amo Moreno, ele é da live. Ah, ô louco, doido. O cara me deu só capa, mano, de... Não deita não, rapaziada. Mata o cara aí, ó. Já tem muito telador aqui, chat. Pra vocês terem ideia, o primeiro cara que eu matei era um telador. Aí depois chegou outros três deitando. Viado. Rapaziada, se organiza aí, hein, mano. Eu não quero morrer não, velho. Se for fazer amizade, faz rápido. Boa, matou ele, ô Morena. Cara, os caras. É tudo telador aqui, ó. É tudo telador. Telador matando telador. Ó, o punhetinho, punhetinha, né? Viado, punhetinha não é telador, não, viado. Eu vou morrer pra esse cara miserável, mano. Cara, não tem como, não tem como. Calma, deixa eu esconder a tela. Essa daqui não valeu. Ó lá, ó lá, ó lá, ó, ó a lenda. Essa não valeu, irmão. Não tem como, é muita gente, rapaziada. O cara que eu achei que era meu brother tá tentando me matar, tá ligado? Eu poderia ter matado ele ali. Ele veio de bocão. Só que não. Eu fui querer fazer amizade, me lasquei. Aí o cara que me matou tá aqui mandando emote. Igual miserável. Tropinha, não tela não, tá ligado? Faz o seguinte. Deixa eu jogar sozinho um pouco, pelo menos pra eu ganhar. Entendeu? Porque se eu começar a live de ranqueada morrendo desse jeito, é osso, pô. Dá uma moral pro frente olha aí, chat. Senão não tem como jogar, ué. Você cai na cal, 42 boneco, a lenda aqui na minha frente, com a skin do relâmpago azul. Tela não, molecada, tela não. Dá uma moral pro frente, olha aí. Depois eu faço amizade com vocês. Senão vai ser F, irmão. Live de bosta, codiguinho tudo falso. Oh, sua batalha, irmão, vai dormir, seu irmão. Ô, GTR, você tem nome de carro, mano. Deixa eu te silenciar 24 horas aqui, ó. Tá achando que o codiguinho é falso? Ninguém tá botando uma arma na tua cabeça te obrigando a resgatar? Entendeu? O cara tá puto porque não conseguiu pegar o código, rapaziada. Ah, cagar no mato, irmão. Skyline é muito melhor que GTR, viu? Otário. Bora. Só a tropinha em peso. Peguei uma Mag 7, hein? Não tem mini uso aqui. Peguei a mini uso também. E90. Só arma de qualidade, filho. Um tiro. Matei.
Matei também. Tem um cara aqui. Ah, você não meteu essa não, né, Anitta? Eu não vou nem fazer entretenimento com você, porque tem 42 bonecos aqui. Que isso, rapaziada, que loucura, mano. Morreu, caralho. Você morreu, caralho. Errei o dash, vou subir não. Cara, o bagulho tá louco, irmão. Matei outro. Cara, tem um Kleitos aqui embaixo, um Cleitão, moleque, bom de briga. Olha um gladiador aqui, rapaz. Cadê o gladiador? Olha o gladiador. Cara, grudou lá atrás. É, que porra é essa, viado? É muito cara. A mira grudou no Cleitão ali, mas ele não morre, mano. Olha o Cleitão, viado. O Cleitão tá sem arma. Cleitão! Ai, caramba, velho. Viado, a Anitta me deu um capa de... E aí, meu querido? Você tem kit? Você tem... Fala comigo. Você tem um kit? Deixa eu comprar um super aqui. Que susto que você me deu, cara. Juro. Tem cara vendo. O Eric morreu muito. Muito obrigado, meu lindo. Muito obrigado. Vambora. É bom que só sobrou um telador, né? Isso que é coisa linda. Aí dá pra fazer amizade. Porque quando tem muito telador, vira bagunça. Deixa eu usar energético. Vou ruxar naquele cara do drop ali, ó. Cara, evoluindo o drop na sagacidade, povo. Olha lá, e ele sabe que a gente tá vindo, porque ele foi pro outro lado. Porque tava tendo muita trocação em clock, tá ligado? Aí ele já... Que arma ele tá? Que isso, viado. Já começou errado aqui, hein? Isso é difícil. É difícil, tá ligado? Lidar com uma parada dessa, mano. Cara, que isso, brother. Como é que eu morro desse jeito? De mini use, rushei de 8 capa. Fiquei abalado, chat. É por isso, mano, eu acho que... deixa eu ver. Toda vez que eu for rushar num cara, eu vou ter que ver, tá ligado? Eu vou ter que começar a rushar de uma forma na qual eu não me precipite. Pra caso ele esteja de Trogon, eu não morrer. Porque se eu souber que ele tá de Trogon, eu vou ter que manter o máximo de distância possível. A gente vai ter que trocar de AR. Eu não tenho como, pô. Não é a questão de quem joga bem ou quem joga mal. Você dá 8 capa no cara, ele não morre. Ele te dá uma trogonzada, você cai. Aí você fica nessa de não poder rushar. Eita, troglondita forte da miséria. Joga de trogo? Não consigo. Sua batalha, seu estilo. Eu não tenho essa malemolência, tá ligado? Eu acho que o cara tava de raiato, porque eu morri muito rápido. Eu não prestei atenção. Alguém viu se ele tava de raiato? Eu dei muito capa nele, ele ficou com de vida. E a rajada dele foi letal, moleque. Foi blá, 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 eu morri. Geralmente eu tomo duas, né? Três rajadas de trogo. É, blá, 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 aí eu caio. Aí nessa, filho, foi só uma e eu não tinha nem tomado dano. Doideira, mané. Eu saí de clock vivo, hein. Amassei geral, mano. Peguei o Cleitão aqui de jeito, mas... Valeu de nada. Mano, uma balbal aqui. Mãe. Morri pro Neng. Caralho, eu não sei jogar de balbal não, chat. Moleque, que live do morto da peste. Se eu morrer nessa daqui, eu vou ficar doido. É louco, mano. Não ganhei uma partida, velho. Só joguei duas, né? Mas naquelas. Não, tem que jogar duas e ganhar duas. Não pode começar desse jeito.
nessa negatividade. Peguei um MP5. O meu mal é pegar balbal e ficar querendo dar capa. Esse que é o problema. Se eu pegar uma balbal e sento ali a ripa, não tem BO, tá ligado? Nem vale a pena eu atirar nesse cara. Agora vale. Ele tá muito longe. Ah, porra, velho. Morri, velho. Tava sem gelo. Não vou esconder tela não, mano. Caralho, eu fiquei triste, rapaziada. Só morre, mano. Live do jogar novamente. Vou voltar pro CS. Live do gol é foda, mano. Mano, vou ligar no tio Sam aqui, cara. Tio Sam! Socorro! Aí, ó. Tio Sam já deu, já deu um salve. Seu estilo. Olha, quase que eu vazo o número do Nobruda. Quem é tio Sam? Meu parceiro emulador, né? Daquele jeito. Não, não, vou mudar, rapaziada. Eu não preciso de ninguém, tá ligado? Comecei com o pé esquerdo hoje. Hoje não tá um dia propício pra eu dar buia. Mas eu vou mostrar que eu consigo contrariar as estatísticas. Jogar focadão. Peguei uma famas. Não vou nem tentar trocar. Agora que eu peguei uma parafão, agora dá jogo. Morreu, boa. Já pega essa mag-set aqui pro ruxadão, tá ligado? Mini-use, perfeito. Toma bilhões. Capota, lixo. Vambora, família. Pra cima. Empurra, chat. Cadê a torcida? Cadê a torcida, rapaziada? Eu preciso de vocês, tá ligado? Não é só nos momentos de glória. Pra chegar aqui e falar, caraca, Freitione, você é top, tá ligado? Te admiro muito quando eu tô ganhando todas. Isso daí é fácil. Mas é na hora que a gente tá morrendo, que a gente tá perdendo, que a gente reconhece os verdadeiros fãs, entendeu? Opa. Essa coronha aqui eu gosto, hein? Aqueles fãs, mano, que estão contigo na vitória e na derrota. Que torcem pra você mesmo quando você está perdendo todas. É desse tipo de pessoa que eu preciso. Aqui, ó. Esse daqui já foi também. O cara passou igual um... Caiu no buraco igual o Mario, velho. O cara caiu... FX Freitas. Galera, ele caiu no buraco igual o Mario, doido. Se pega um take desse cara caindo ali e botando a musiquinha do Mario, ia ser muito engraçado. Fala danado. Fala danado. Pra cima, hein. Portalzinho, lógico. Eu confio? Boa, boa, rapaziada. Vambora. Prometo que eu vou dar um buia pra vocês, mano. Agora eu vou voar aqui pra Grave. Pra pegar um cara luteando na área azul. Aí, meu amigo, eu vou matar esse cara luteando na área azul. Vou ter 10 mil moedas. Ó lá, ó. Bom, ele tá de balbal. Ok. Balbal não, M10-14, quer dizer. E eu rushei, tá? Porque eu sou doido. Aqui é bicho doido, bicho solto. Bebendo energético. Ai, tomei muito tiro. Caralho, você é doido, é? Esse cara é louco. Olha lá, olha lá, doidão, mané. Tirei o gelo dele, mas... Capota, lixo. Boa, rapaziada. Foda boa. Jogando fino. Puxando como nunca. Matando como sempre. Esse é o Freitione que o Brasil gosta.
Meu amigo, se eu morro pra aquela mina ali, rapaziada, como é que eu ia ficar na situação? Ai, solucei. Mano, cadê o meu bagulhinho aqui, ó? Boa. Vou pegar o lancinha de mão. Faz tempo que eu não uso, né? Saudades, lancinha de mão. Era tão legal quando ele era bufado. Moleque, o que eu dava de trabalho com esse negócio aqui é brincadeira, viu? Mano, vi um cara no gelo, plau, foguete. Blau, blau, blau. Tadinho, passava mal. Vou voar muito longe, não, pra não distanciar do cara. Olha, mas que dezinha. Tô sem moeda, mas tá bom. Vou usar o energético. Eu acho que ele vai querer voar. Passo direto. Tô de 4x, hein? Aqui é só 3. Aqui é só 3, irmão. Eu avisei. Não tem erro, rapaziada. A mira tá em dia, a gameplay tá boa. Só precisa encaixar lá ele. Encaixou, acabou. Dez granadas, mano. O loot desse cara aqui tava uma benção, olha. Maneirinho, mané. Deixa eu marcar uma vítima aqui. Já tem uma Ferrari ali, uma Lamborghini. Pra eu pegar e rushar. Sabrina. Mano, eu já vi essa menina em algum lugar, esse nick, cara. Tipo, até porque o nick dela, rapaziada, convenhamos, sem querer, tá ligado? Mas não é muito comum. Oxi, oxi, oxi. Ah, agora vamos. O Everton quer carona. Aí, rapaz, virei Uber. Virei Uber do Free Fire, quer carona o Everton. Aí o cara abriu o barracão, moleque. A Sabrina. E a Sabrina Sato? Justin. A Sabrina dando dash. Ah, você vai tomar. Ah, você vai tomar. Você tá me desmerecendo também, né? Olha um foguete igual a minha cara aqui, mano. Deixa eu usar o inalador. Tá fazendo granada aí, vai. Se tranca. Boa. Olha o foguete. Cara, eu coloquei uma só, rapaziada. Eu cliquei uma vez. Tá vendo? São as estatísticas, pessoal. Tudo condiz pra que eu morra, pra que eu não ganhe nenhuma partida hoje. Mas eu vou ganhar, galera. Como eu falei, eu vou contrariar todas as estatísticas. Todo mundo que quer me ver cair vai sofrer na minha vitória. Eu cliquei uma vez pra colocar uma mina, porque ela já tava miada, não precisava gastar 2 recursos. Aí foram 2 e quase que eu morri. Oi, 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 oi. Oi, oi. Oi, oi. Ele tentando jogar gelo. O cara se foguetou, viado. Então toma mais um, danado. Toma outro. Toma outro. Ai, tá com muito gelo, mano. Caralho. O cara vai... Mano, não fala que ele vai comprar o chupetinho e meter o pé pra Nárnia. Ele voou? Rapaziada, que cara maldito. Ele tava sem kit? Ele tava sem kit, mano. Que situação deplorável. Aí ele veio pra tentar comprar kit, mas aqui não vende kit. Pobre doutor. Doutor. Vambora, o Buia tá vindo, família. O Buia tá vindo. 11 kills, 16 vivos. E vai ser um Buia rechonchudo. Vai, não vai ser aquele Buia que você fala, nossa, ganhei uma partida. Vai ser o Buia. A vitória. A conquista. Ai, quase que eu morro, velho. 2 tiros. Quase que a minha história é apagada por 2 tiros de SVD. Olha! Ah, o cara passou correndo no aberto. Por que que o cara da SVD não atirou nele? Você não gosta de Freitas? Morri, velho. Analógico, ruim, horrível. Caralho, o cara cagou 500 minas.
Tá achando que eu nasci ontem, é? Você vai morrer pras próprias minas. Calma aí, irmão. Não atrapalha meu plano, por favor. Vou ter 500 gelo. Se esse cara varar gelo aqui, eu vou ficar puto. Eu odeio jogar contra... Qual é o nome desse bicho aí, mano? É... Barret, moleque. Eu nunca sei o que fazer. Ando, olha que eu... Olha que eu assisto muito NBA, viu? Aí, ó. Fica dando tiro aí, otário. Aí, ó. Viado, errei os tiros tudo, velho. O cara desmaiou. Pode ir, Moira! Saca a peste! Aí, ó. Viado, todo mundo quer estragar meu buia, mano. Aí, ó. Se fudeu aí. Não, um eu não quero não. Um é horrível. Cadê a Mac 10 desse danado aqui, ó? Boa. Cara, é a troga ali muito forte, moleque. Eu agachando e levantando. Ela já não dá capa, tá ligado? Agachando e levantando eu não consigo dar capa. Eu sei disso. Mas pra que eu vou querer dar capa de troga? Né? Mano, sentei o aço, filho. 14 killzinha. Essa trocação aqui foi doida, mano. Aquele cara de bait me lascou, moleque. E eu falei que era um LeBron James. Não acertei um tiro, uma granada no skipinho. É porque eu não tinha muito espaço pra esticar o braço. Ai, meu Deus do céu, tomou um capone do Freitione. Uma barbaridade que joga esse menino. Fala, chat. Fala do boia, fala do boia. Eu tô tão bom que eu vou fazer até entretenimento com o último. Cadê ele? Deixa eu achar o meu adversário. A minha vítima. O meu pato. Eu vou matar ele de chupetinha, quem duvida? Mano, já sei, eu tenho um plano. Ah, quem é esse cara, mano? Tu é telador, né, danado? Eu conheço essa skin. Quem é tu? Eu acho que é o Turok, rapaziada. Manda um bandeirão aí de guilda. Bandeirão de guilda. Esse cara é telador, mano. Cadê o bandeirão? Manda o bandeirão aí, mané. X1zinho, bora, X1zinho. Eu tenho um plano. X1zinho. E aí, doido? Hello? Terra chamando o sobrevivente. Hello? E aí? X1zinho? A safe vai fechar. Minhado, o cara morreu, doido. Bora, bora. Boa. Preciso fazer ele se trancar. Se trancou, se trancou, se tranca, se tranca. Se tranca, burro. Não quero matar ele assim. Irmão, eu preciso que você se tranca. Viado, não vai dar, rapaziada. Ele vai me matar se eu ficar tentando fazer isso. Aí, agora ele se tranca. Não, velho, vou morrer pra ele, velho. Não, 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 calma aí, velho. Calma aí, não, galera, vou matar ele. Eu não quero perder esse buia nem a pau, velho. Misael. Cara, o Misael...
ele não se trancava. Eu queria fazer ele se trancar, tá ligado? Tanto é que eu tava dando só tiro, eu não queria matar. Pra quê? Porque aí eu ia subir naquele concreto e ia sair botando mina em cima dele, tá ligado? Ia ser uma kill top. Só que ele não se trancava, mano. Porque o Misael é um digno jogador de X1. Jogador de X1, pro player, não se tranca. Mas aí, ó. Buia! Pra exorcizar! Pra tirar toda a zica das minhas costas. Lá ele mil vezes. Live do Buia, chat. Flor da live do Buia, mano. Vambora, pra cima. Cadê? Vou mandar o codiguinho pra vocês, hein? Eu vou ter que mandar aquele codiguinho saliente. Que bateu 25k de like. Buiazão, tá ligado? Um codiguinho pra... Da melhor forma. Então tá aí, ó. Como é que não tá chegando? Foca. Codiguinho fake aí, como diz o meu mano GTR, tá ligado? Resgata quem quer. Quem acha que é fake não resgata, entendeu? Não precisa nem perder tempo. Só fé. Ô, fé! Aí! Deixa eu botar meu celular pra carregar. Joguei duas partidas, a bateria já deve estar 10%. Let's go, baby! Valeu, rapaziada. Já estamos quase batendo a meta de 30k, hein, mano? Lembrando que 30k também tem codiguinho pra vocês. Então deixa muito like nessa live, beleza? Eu vou fixar aqui, meta 30 mil likes. Se você quiser bater a meta mais rápido pra tentar pegar o codiguinho, compartilha com o amigo e fala pra ele deixar o likezão, mané. Sua batalha, vou chorar, eu peguei. Sério? Porque não dá pra acreditar, né? Toda vez que eu mando o codiguinho, 15 mil pessoas falam que pegou. Fixei a meta, vambora. Agora, a minha meta aqui do Freitiones, sem ser da live, é dar uma dobradinha, tá ligado? O que é uma dobradinha, Freitiones? Dois buias, mano. Dois buias é a minha meta, vambora. Vamos pra cima dessa meta. Tá, não tem tanta gente vindo pra cá, isso é bom. Tem os jogadores, né, pra ter a trocação inicial, aquela coisa crocante. Mas não tem aquela penca de telador. Fala, doido. Eu vou ter que tirar muito peito, irmão. Você me desculpa. Você vai morrer na própria mina. Viado. Ah, ele é esperto. Então toma. E agora, Giovanni? O que ele vai fazer, Giovanni? Morreu. Entra, entra. Ah, ele viu, mané. Toma aí, Zé Tijolo. Viado, olha eu aqui, telador. Da onde veio tanto cara, mano? Galera, eu não vou dar kill, né, pô? Tô com dois de vida ali, tá ligado? Os caras todos me rushando. Me matei, né? Óbvio. Aí o telador vai lá guardar meu loot e eu vou cair com 200 de HP. Stonks, filho. Claro que eu ia me matar. O que vocês fariam naquela situação? Não tô entendendo, tá dando risada. Eu não tô vendo graça, viado. É porque vocês não manjam de estratégia, família. Vocês não conhecem do bem bolado. Viado, que isso, velho? Que a montoeira de gelo é essa? É telador, irmão. Levanta, levanta. Tão foguetando nós. Mayday, mayday. Porra, viado. Morri pra quem, doido? Ah, não, doido. Virou bagunça. Para de me telar, é, mané. Para de me... O cara que tiver... Ô, Fatal. Não é pra mim me telar, não, mano. Fiquei puto. Eu vou remover da lista, viado. Pô, é bagunça, rapaziada. É muito amigo numa casa. Caralho, que raiva, mané. Não é pra ter lá, rapaziada. Vou matar. Agora eu fiquei doido. Deitou, eu vou matar. Vou sentar na ripa, mano. Vou dar-lhe madeirada. Eu não consigo jogar desse jeito, galera. Pô, vocês ficam vindo pra cima de mim, agachando e levantando. E aí quando vem um cara que é inimigo, que tá ali pra me matar, nem aí pra nada, eu não consigo diferenciar, entendeu? Ou eu não consigo atirar, porque senão eu vou matar um soldado meu. E aí o soldado meu ali me matou, inclusive. Eu tomei muito dano do selador. Que ele estava tentando matar o Zé Tijolo, tá ligado? Pô, eu morri pro Zé Tijolo, mano. Olha o nível que... Tá ligado? Poder cair, velho.
Zé Tijolo é ousada. Não, Nutella não, pelo amor de Deus. Tipo, pode ter 20 inimigos na cal, mas se for inimigo, eu consigo levar geral. Agora, se for os amigos, eles atrapalham muito. Viado, tomei um murro na costela, mano. Ó o Davizinho, que é lá do miserável. Aí, ó. Não, tô aqui, ó. Tô zoando, rapaziada. Eu vou aceitar a amizade de vocês. Só voltar, viu? Confia. Pode voltar que eu não vou matar ninguém, não. Confia. Vou pegar umas muniçãozinhas aqui. O cara vai trocar. Caralho, molecada. Vocês são muito, muito inimigo da... Tá ligado? Da sensatez, velho. Eu tô implorando pra vocês não me telar e vocês vão fazer amizade comigo. Tá bom. Tá bom, pode virar meu amigo, vai. Beleza, brother, beleza. Eita porra, morreu. O cara morreu aqui, velho. Alguém matou esse cara. Tem quanto de vida? É muito engraçado quando tem um cara rushando em nós e ele morre do nada, né? Mano, peguei uma extrema aqui. Vai voltar pulando, né? Acabou a bala. Complicou. Tô sem munição de SMG. Convenhamos que a AUG no ruxadão não é. Deixa eu ver se eu acho aqui. SMGs? Cadê SMGs? Cara analógico, velho. Pior que ele tá com uma arma boa pra dar um analógico. Lá ele. Tem munição de SMG nesse lugar, não? Ai, amém que eu vou trocar essa... AUG, velho. Tranca. Matei a foca. Ar. Ah, meu amigo. Você não conhece o Freitione da mina terrestre. Que cara miserável, doido. Ah, vai tomar no rabo, velho. Ah! Viado, ele não morreu, viado. Viado, viado, o cara aí dentro... Ah, doido! Cara, é só eu mesmo pra arrumar umas presepadas dessa, velho. Ele tava no analógico, achei que ele tava correndo. Sai, maluco. Ah, eu fiquei com muito medo de morrer ali, velho. Na hora que eu botei a mira. Se eu caio lá dentro, eu tava ferrado. Eu caí, na verdade, né? Mas eu não consigo sair, eu tava ferradíssimo. Comprar a chave do barraco. Ah, Davizinho, seu ruim. Vai tomar bandeirão, tá? Telador miserável. Tá vendo como os caras são crocodilo, rapaziada? Davizinho me esperando pra me matar, velho, na crocodilagem. Ele ainda morreu ainda esse boteco. Ele tava com que arma? Deixa eu ver. MP5.
Bom, comprei a chave do barracão. Dá pra eu abrir aquele barraco da esquerda, mas eu vou evoluir esse drop aqui também. 10 kills, moleque. Jogar... Mano, jogar ranqueada solo na minha live não é pra qualquer um, não, brother. Aonde que você mata 10 bonecos assim tentando te rushar? Numa partida normal? Não mata, velho. Ranqueada solo, você sai da call no máximo com 2, 3 kills, tá ligado? Eu sei disso porque eu jogo solo em off também. Acontece às vezes de dar uma loucura e cair todo mundo na mesma call, mas é raro. E quando eu tô em live, todas as vezes é isso, mano. Os caras querem matar o Freitione, não tem jeito. Todo mundo quer o Freitione, todo mundo quer o meu corpinho. Eles querem o meu corpinho nu. Socorro, chat. Let's go. Pegar... Tomara que venha um SVD os Y. Galera, deixa o likezão, hein? Vambora, chat. Faz a boa. Lembrando que batendo 30k de like, tem código na tela pra vocês, hein? Caralho, tá chovendo airdrop aqui, né? Ele tava na Sônia. Calma aí, amigão. Cara chato, doido. Mano, toma cuidado que ele tá de grossa, mané. Ah, que boteco, velho. Deixa ele. Pô, moleque. Pirata, não sabia que ela tava forte desse jeito. É, mano. Não é todo dia que tu pega, tá ligado? Que tu cai com cara de carga extra, mano. Eu não botei fé, não, que, que ele ia me matar, tá ligado? Duas pauladas. Caralho, mano. Quando não é Trogon, é carga extra. Não, a questão é que eu vi que ele tava de carga extra. Eu imaginei que pudesse ser perigosa, mas não tanto. Você é louco, brother. Carga extra tá dropando no chão agora? Não, pô. Eu tô jogando há 2 dias já e eu não vi nenhuma. Sua batalha, seu estilo. Eu não achei nenhuma carguinha no chão, não. Cara, mas tá bom, né? Fiz 12 killzinho ali. Foi 12 ou 11, não lembro. Aquela partida foi doideira, tá? Foi porradeiro lá em PEC. Caraca, velho, eu não botei fé que eu ia morrer tão rápido, não. Acho que é porque tava em casa, né? Na casa a carga extra fica forte. Credo, só tem macho nesse chat. Olha lá, meu, o cara tá querendo achar uma namorada numa live de Free Fire, mané. Credo tu, gado. Ele quer namorado, ó. Só tem macho nesse chat. Cadê a mulherada aí presente? Ah, minha live tem um monte de mulherada, filho. Esse cara não vai dar bola pra você, não, ô seu gadão. Tá desesperado, rapaz? Deixa eu descer aqui. Eita, porra! Desci igual o Cristo Redentor. Olha que animação doida é essa. Morri, matei, mas morri. Morri. Não tem nem o que eu fazer. Caralho, eu tô vivo! Impossível. Muito cara, rapaziada. Tenho que sair desse aberto. Mas deixa eu pegar meu gelo aqui primeiro. Ué, cadê meu gelo? Eu gastei, impossível.
Meu amigo. O negócio tá interessante. Boa. Não contou, né? Pegar meu gelo? Ai, escorregou. Cara, que gelo feio, moleque. Tá bom, né? Importante é matar. Tem coração ainda, tem nada, né? Bom, pelo menos o pessoal que eu tô matando agora não vai voltar. Valeu, irmão. Não vai ser hoje que você vai farmar conteúdo pro teu TikTok, não, tá? Você não me matou nem esperando, horrível. Posta lá no seu TikTok, tô morrendo pra mim e eu te zoando. Vai viralizar, que eu tô sendo desumilde aqui, confia. Os caras vão falar, caraca, Fritinho é mó desumilde. Vai falar, ficou rico, ficou desumilde. Todo mundo fala, né? Ficou rico, ficou famoso. Eu tô liso, moleque. Eu tô liso e desconhecido. Mas os comentários é sempre assim. O cara pode me matar na ranqueada, esperar eu passar pra me matar, né? Mas eu não posso falar mal dele, porque, né? A atitude do streamer tem que ser santificada. Ele não pode fugir da casinha. Moleque, eu não tenho... Eu sou um cara que eu não tenho filtro, não, moleque. Eu vou aí, ó, boteco ruim, horrível. Eu falo mesmo, filho. Eu falo mesmo, achou ruim, compro um hamster. Tô zoando, Vi. É brincadeira. Eu só te usei como exemplo, tá ligado? Você não é boteca ruim, horrível, não. Esse daqui é? Aí, ó. Luan, boteco, ruim, horrível. Pega. Usei o inalador. Let's go. 9 kills, vambora. Oh, arma de um tiro é um saco, papo reto. Que arma que esse cara tá? Insano. Tava de AC-80, machucando muito. 10 kills, hein? Vambora. Cadê os haters? Os cara atacam, né, velho? Quando eu tô, tipo, eu faço live, eu ganho todas. Eles não falam nada. Agora eu começo a morrer, acabou, aparece um monte. Relaxa, gente. São os pro players de TikTok, tá ligado? Os caras postam highlight lá, fazendo 1v4 no CS ranqueado, capa de M500, plau! Efeito especial. Só que ele critica os outros porque ele não bota a cara tapa, tá ligado? Que não é ele que tá aqui fazendo live. Tipo, ninguém... Calma aí, danado. Ninguém sabe quem ele é, então ele não vai... Ele não tem cargo, ele não tem um fardo de precisar jogar bem o tempo todo. Ele tem um fardo? Calma aí, irmão. Da porra! Nem fudendo que o tiro vara ali, doido. Ah, vai tomar sua cu, né, danado? Que você me deu escapa de SVD. Caralho, Paulo, deixei o likezão. O moleque é brabo. Caralho. Pior que eu imaginei que o tiro pudesse varar, mano. Mas, pô, qual é a chance, velho? Vocês viram? Galera, eu falei na live de ontem, mano. Eu não paro de gelar kit por nada. Eu prefiro morrer, voltar pro lobby, live do jogar novamente, do que cancelar o meu kit. Eu não paro, filho. Paro por nada. Oxi, fiz kill pra caramba. Live das kills hoje. Live do matador. Live do matador, chat. Eu dei um burro, mas eu tô matando 15, 10 toda a partida. Sua batalha, seu estilo.
Cara, é Paulão miserável, mané. Me deu um tapa bonito de SBD Uso. Vocês acham que foi proposital? Eu acho que pode ter sido proposital, mas as chances são baixas. Freitas, quando você vai soltar o próximo codiguinho? 30k de like, mano. 30k eu solto o próximo código. Fechou, meu povo? Let's go. Tinha um esteladorzinho aqui. Tá, peste, escorregou. Escorregou a bachetona. Viado, um elefante cor de roxo. O cara tava um tiro, velho. Eita. Eu acho que esse cara aqui era amigo. Vai tentar fazer o impossível agora. Nossa, credo! Ai, descarregou. Vai, vai, sai daí, elefante! Sai, elefante! Caralho, elefante, você vai fazer eu morrer, maldito! Onde? Ah, que gelo veio! Diabo, mano, muito cara, velho! Elefante miserável, velho, só me atrapalhou! Ei, Lula, povo, sei lá o que é aquele diacho ali, velho. Elefante, Lula, o que é aquela miséria ali, doido, roxo? O cara tá com o gelo deitando, moleque. Eu perdi. E agora, família? Ah, que isso, pô. Me mata no paraquedas, não. Não, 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 viado. Ah, viado, que isso, pô, você. Cara, doidão, mané. Doidão esse cara aí, ó. Isso daí é falta de amor de uma namorada, tá ligado? Eu acho, mano, vocês vão me perdoar, eu acho que o horário permite, quase 10 horas da noite. É falta de um nheco, povo. Aí, virjão, mano. Moleque virjão, mano. Ao invés de arrumar uma gata, tá ligado? Papo de futuro, vencer na vida. Não, ele quer ficar telando streamer. Aí que moleque maldito, mano. Que cara fudido, doido. Eu não tenho raiva, não, eu tenho dó, mané. Cara miserável, doido. Puta com a árvore aqui também, ó. Freita 2024, presentinho pra todo mundo. Sua batalha, seu estilo. Vou dar buia. Live do buia, rapaziada. Não vou cair em Clock Tower mais, não. Eu vou lá pra OBS, mó paz, tranquilo. Eu caio nessas cal baladeira, tá ligado? Back, Clock Tower. Junto o estelador com a galera que já cai lá, é muita gente, mano. Aí você não sabe quem matar, quem fazer amizade. Eu não cheguei em OBS, eu tô ligado. Eu só pulei pra ir pra lá o mais rápido possível, tá ligado? Eu acho que valeria a pena eu cair aqui, ó. Na chupetinha, mas agora eu já tô longe. Bom, não tem problema, eu vou lotear na rua aqui, ó. Humilde. Tranquilo, mó paz. Ah, olha como é que nós tá, tranquilão com a vida. Aquele ali já vai tomar as que dói já, ó. Eu vou pegar na chibata aqui pra dar na cara dele, ó. Ó, já tomou já. Aqui você já tomou, meu querido. Ele tá indo pra lá. Vou sentar ele a ripar nele, chat. Eu vou morrer se eu ficar rushando assim, só que eu quero dar peitão nele de 12. Caralho, papai não é aqui. Eita, porra, moleque tem visita Silvia.
Caraca, você tomou o balão mais lindo que eu já dei na vida. Ah, que isso? Da onde? Moleque desgraçado, doido. Tava demorando pra chegar alguém lá já. Viado, eu papei aqui o dele. Ele ficou muito puto, mano. Desgraçado, começou a correr atrás de mim igual um touro, mano. Igual um búfalo. Pelo menos eu consegui aqui o dele. Puta peixe. Mano, o cara estourou meu capa por trás do gelo, mano. E ele tá matando, mano. Mano, esse cara é doido, velho. Ele é maluco da cabeça. A MP5 do cara tá cantando mais do que Roberto Carlos, irmão. Que moleque psico, doido. Errei o dash. Ah, tá bom. Ah, esse cara aqui deu trabalho, hein, doido. Ó, ele chegou. Matou eu, matou o cara. Tá ligado? Aí ele matou o cara de novo, quase matou eu de novo. O cara é um guerreiro, rapaziada. Um guerreiro alado, irmão. É um príncipe das Astúrias. É o melhor jogador de Free Fire do planeta. E não morre não, do que eu dei de capa nesse cara, a granadinha que eu taquei no gelo dele também foi perfeitinha, mas ele não morreu, não sei porquê. Aí o maluco me ativa uma íris, arranca o meu capa por trás do gelo. Você é doido, né? Vou naquele barracão que abriram ali. Não, eu vou dar mais um buia, galera. Essa daqui não vai ser a live de um buia só, não. Eu vou dar pelo menos mais dois buia, tá ligado? Até o final da live. Só pra compensar o tanto que eu morri hoje. É que eu sou tão acostumado a fazer live ganhando um monte de partida, ou pegando top 3 com bastante kill, que quando eu morro, sei lá, umas 4, 5 vezes, o que é natural, né? Às vezes a gente tem uns dias melhores, outros piores. Acaba que eu sinto muito, entendeu? Eu acho que é o costume, RS, de RS. Ser vitorioso. RS, RS, RS. O que é aquela parada lá? Mano, pegaram o mapa do tesouro ali, mano. Quem foi o psico? Quem joga de mapa do tesouro em 2024, mano? Em pleno 2024. Eu tô exposto, hein? Apareceu ali, chat. Exposto. Alguém tá com um drone, mas não deu tempo de ver.
Ou bugou, né? Não sei. Dronezinho, tem alguém? Nada. Cadê a galera, hein? Cadê a tropinha do hype? A turma do entretenimento? Abriram o barracão de Bima, abriram o barracão aqui de Peck. E eu não vejo ninguém, mané. Eu tô indo de barraco em barraco que foi aberto. Olha lá, aqui eu achei. Mira soltou, eu tô de Coronha 2, né? Boa. Tomou-lhe as que dói. Eu lute a ele, já que ele lute o barracão, ele vai tá bem. Uhum, granadinha, bocal de SMG. Minha MP5 tá estrondosa. Cara que bater de frente comigo no ruxadão, coitado, vai ter que ter banca, viu? Usar o inalador. É energético, quer dizer? A galera vai estar toda concentrada em clock, né? Eu não vou nem marcar um alvo aqui, eu vou marcar de lá mesmo. Na verdade, se eu marcar de lá, não vai marcar o pessoal que tá na call, né? Então... Ó. Aqui em Factory não tem ninguém. Vamos dar uma bisbilhotada por aqui. Aí, eu já achei já as feras. Mac 10, viu? Logo. É, os caras de troga, eles são doidos, mano. Pô, parece usuário, mano, juro. Eu sei que é uma comparação pesada, mas parece usuário de droga, doido. Os caras ficam malucão, tá ligado? As atitudes que eles tomam não condiz com a de um ser humano normal, em plena consciência, entendeu? O cara sai atirando, botando gelo igual um doido, igual um sequelado. Mas a arma consome o cérebro, o neurônio dele. Igual um tasmaníaco, atirando pra todo lado. A única coisa que ele sabe fazer é blá blá blá. Eita peste! Cadê o meu alvo? Uma hora ele vai ter que vir, o gás tá vindo. Impossível ele me achar aqui dentro. Tá vindo. É uma... Qual é o nome dessa boneca, rapaziada? É uma... É... Caraca. Fugiu, escapou. Ela não vai rushar, né? Moco? Que moco, irmão? Que moco? Tá louco? Gente, não é moco, não! Moco? É moco? Ela tá de gorro rosa, mané. Que isso, velho? Era uma moco, viado. Eu achei que era a Diana. Parecia muito uma Diana. Caraca, mané. Eu jurava que era uma Diana. Eu não tenho nenhum dronezinho. Cadê os meus últimos oponentes? Meu amigo, que paulada, velho. Agora marca o último. Acho que não vai dar pra marcar, não. Marcou, ó, o último cara. Eita, vai ser o duelo. O confronto final. Eu vou subir aqui no telhado pra lutear. Ver se esse cara tem um portal, uma parada. Pra eu fazer aquele entretenimento pra vocês, né? Um conteúdinho da hora. Tá com o gelinho aqui, ó.
Pronto. Aí, ó. Ele tem muitas granadas. E ele tava de troca. Ai. Calma aí, viado. Eu não vou dar mole não, cara. Tá de Alpe. 150 que eu morro. Vou rilar dois quitão. Agora eu pulo e tá com gelo. Eita, peste. Olha onde o indivíduo tá. Oh. Ah, ele tá de Bait Alpe. Não dá, família. Calma! Caralho, velho, primeiro buia da sua vida? Calma aí, irmão. Calma aí, ó. Bote! O cara é bom, velho. Vou fazer entretenimento com ele. Eu quero que ele se tranque. Velho, o cara não se tranca, velho. O cara é uma máquina de rushar, mano. Ele não se tranca, eu vou morrer. É impossível fazer ele se trancar. Eu vou matar esse cara logo, perdi a paciência. Vou ficar fazendo entretenimento nenhum, não. Ninguém se tranca mais nesse jogo, mano. A Alpe é muito chata, velho. Calma! Ah, é Car 98. Fala, meu compadre. Fala, X1, X1. Viado, você vai me matar desse jeito. Eita porra, quase que eu perco o buia, velho. Que cara crocodilo, mano. Cara crocodilo, velho. Ele fingia que era brother, mano. E depois tentava me matar na Baobau, mano. Deu duas peitadas, ele fiquei com 10 de vida. Caralho, velho. Diamante 3. Rumo ao mestre, hein. Tamo quase pegando o mestre, mano. Deixa o like aí, vambora. Batemos 30k de like? Então vai ter buia. Cara, é 7 kills, mano. Eu não achei ninguém a partida toda. Batemos 30k de like? Deixa eu ver. 31 mil, mano. Vou mandar um código bolado pra vocês, rapaziada. Então, deixa o like, porque a próxima meta é 35k. Já estamos mais perto do que nunca. E aí eu já solto outro código pra vocês, fechou? Esconder a telinha aqui. Boa, rapaziada. Já prepara aí, hein, mano. Faz aquele esquema de colocar os 4 primeiros dígitos do código. Viado, eu não... Galera, eu não sei se eu já mandei esse. Por via das dúvidas, eu vou mandar dois, tá? Eu não sei se eu já mandei esse código, mas eu vou mandar dois só pra não repetir, pra não correr o risco. E se eu já não tiver mandado ele,
É bom que já é um combo pra vocês, uma promoção. Dois codiguinhos, dois por um. Então pega aí, ó. Dois codiguinhos pra vocês do conjunto do Lobão. Lobão de gelo. Só resgatar, meu povo. Pegaram? Deixa eu separar o próximo. Agora sim eu tenho certeza que eu já mandei. Eu acho que o próximo eu vou mandar de dois também, rapaziada. Já vou deixar separado aqui os dois, mano. Próxima meta, 35k. Final dessa partida, acho que a gente bate. Aí eu mando o codiguinho pra vocês. Dois codiguinhos bolado aí. Purgatório? Purgatório não tá vindo. A Garena tirou da ranqueada. Sua batalha, seu estilo. Peguei. Boa, Gustavo. Ô, Manu. Ah, não. Hoje não, mano. Manu, eu tô fazendo uns eventos, tá ligado? Durante a live de Cassiano, que é dropando pix pra rapaziada do chat, tá ligado? Eu precisava de um ADM aí. Se você não puder, vê se você fala com alguns dos seus colegas pra dar essa moral, tá ligado? Pra ficar aqui na hora da live de Cassiano pra eu... Pra quê? Pra você pegar o pix da rapaziada que me indicar o jogo e eu forrar. E aí eu conseguir mandar de boa, porque senão eu vou ficar pegando, que é mó trabalhoso. Tipo... Não consigo achar, tá ligado? Que isso, velho? O cara deitou aqui, mano. Drible da árvore. Drible da árvore é a boa, hein? Morre, velho. Quando atira primeiro e eu pino a bala, eu sempre morro. Mas eu sempre atiro primeiro porque eu sou um burro. Errar é humano, persistir no erro é Freitones. Ah, morri. Morri nada. Calma, campeão. Não corre, não. Ué, velho, eu tinha passado aqui a primeira vez. Calma aí, telador. Telador tá quase matando eu, velho. Olha, tá no ruxadão doido, hein? 9 kills, moleque. Que isso? Botou o cara pra chorar aí, Gabriel. O Gabriel. Vambora, marcar uma vítima. Rapaziada, que isso? Marquei o PHzinho. Vambora, galera. 35k, eu solto dois quadiguinhos pra vocês, hein? Então aproveita, promoção imperdível. Qual é, PH? Você tá ligado que você vai ter que rodar, né, irmão? Você é meu alvo, brother. Não, você deu mole. E aí? Cara, você aceitou as... Você aceitou? Você quer rodar? Se você quiser... Ó, eu vou te dar uma opção. Se você quiser morrer em prol do entretenimento da live, deita. Se você quiser ficar vivo, dá dois pulinhos. Só que aí não vai ter alvo pra gente ruxar. Demorou, vou te deixar vivo, patrão. Só uma batizada de leves. Ai, que telador. Não é telador, não. É porque ele viu os tiros ali, né? Todo mundo é telador agora. Não, é... Virou bagunça. Não vou matar, não. Vai.
Ah, é o lobão que eu matei lá em Impec. O cara já morreu pra mim uma vez, ele vai morrer duas agora. Duas horas pra pular uma janela, nunca vi isso. Wanderson. Ai, meu telado amigo morreu, velho. Sorte que eu tenho outro, né? Tá vendo? Os caras são mó brothers, mano. Tá vendo porque ninguém te matou, irmão? Porque você é parceiro nosso, você é cria, tá ligado? Você é cria, você não é criado. Caralho, o cara lá em cima, rebentando. Ó o bingoliano, rebentando nós, irmão. Vai deixar? Porra, Deus, esse cara tá em cima da placa, é? Bonitão. Ele achou que ia ficar atirando lá, aí ia se esconder, tá ligado? Eu, óbvio que eu ia imaginar que ele ia estar em cima da placa. Não tô achando em lugar nenhum. Como é que ele subiu lá em cima sem chupeta? Pelo menos eu não vi nenhuma chupeta ali. Caralho, rapaziada, 12 kills já, hein, mano. Eu sou um matador. Frei Jones, el matador. Daqui a, agora é só buia, rapaziada. Só buia, mano, pra compensar os erros cometidos. Né não, telador? Marcar uma vítima aqui. A vítima do sistema. Comprar um capa também, né? Ih, já tem marcado? Já tem cara marcado, rapaziada. Bora nele, meu patrão. Quanto tempo? 50 segundos. Eu acho que eu chego lá de carro. Esse carro aqui é pedra pra subir morro, mano. Com certeza a gente vai achar alguém pelo caminho. Olha lá, eu vou no drop ali. Vai tomar dormindo. Vai tomar dormindo. E já tem cara ali, ó. Galera, minha ciência tá com muito delay, rapaziada. Você é louco. Eu dou um tiro, depois de 2 minutos o tiro vai sair. Olha, travou. Ele tá de Trogon. Jumento. Isso que dá jogar de Trogon, burro. Só sabe atirar e não pensa, não usa o cérebro, só usa o dedo. O telador morreu pra ele ainda. Não acredito que ele conseguiu morrer, velho. Caralho, e a louça? E a louça? Não, deixa o like pro cara, né, rapaziada? O bicho jogou muito. Quando é assim, não tem nem o que fazer, pô. Tomei 40. Pô, nem reagi. Tá ligado? Você reconhece, bate palma e aceita, mano. Geralmente sou eu quem dou muito capa e o cara não joga. Mas às vezes acontece com a gente. É raro, mas acontece com frequência. Caralho, mano! Esse cara aqui é vampiro, esse Prism, mano. Ele tem um zóio vermelho. Foi um belo de um capa, mano. E era buia aquela partida, velho. Tava muito bem de loot. Maria Mariana. Sua batalha, seu estilo.
Viado, eu não dei dash não, mano. Morri. E aí, meu parceiro Lulão? Fala, Lula Molusco. Agora você veio numa boa hora. Morri. Matei ele, Lula Molusco. Caralho, viado, é kit. Ô, kit, pelo amor de Deus, você tem que... Pô, pega uma arma, tá ligado? Não é porque você é uma lula que você não consegue reagir. Senão nós vamos ficar morrendo, pô. Me fala que é impossível morrer no paraquedas. O cara é mó covarde, mano. Pegou nós na boa também, né? Tá vendo, mano? Essa Lula, ela é azarada. Toda vez que ela encontra comigo, a gente morre. Eu só morri por culpa dela, essa Lula miserável. Ah, morri muito, hein? Ia deitar não, velho. O cara tá matando todo mundo aí. Meu estelador deitando pro cara matar. Boa, Bars. Boa, Bars. Bars é estelador, né? Eu não sei se eu vou matar, então. Vai tomar sua cuia. Pô, o cara matando... Ah! Eita, porra, morreu. Toma, rapaz! Toma no peito aí, é bom, né? É bom, né, doido? É bom, vai tomando aí no peitão aí, ó. Vai tomando. É miserável, mano. Visão chata, cara. Ô, Lula, você tá assistindo minha live, você tá me telando. Você é um miserável. Toda vez que você vem pra cima de mim, a gente morre. Por quê? Você não presta nem pra pegar uma arma, tá ligado? Você vem agachando e levantando, aí eu vou falar com você, chega o Bars de visão. Entendeu? Pega uma arma pra matar os caras, brother. Pra reagir, não dá aquilo assim, não. Ô, Deus, o outro telador lá que chegou no meio da guerra e deitou. Entendeu? Como é que você chega no meio de um fogo cruzado e deita, velho? Irmão, bota pra torar, fi. Sua batalha, seu estilo. Ave Maria. Essa Lula é muito burra. Pô, velho, Lula do azar, cara. Cassiano hoje? Com certeza. Todo dia é dia de Cassiano. Vai ter aquela livezinha bônus, né? Às 10 horas. Bora. Rapaziada, que tigrinho maldito. Cadê as moedinhas? Oh, tô com o cabeção do caralho também, né? Só tomando capa, irmão. Segunda vez que eu morro sem ter a reação, tá ligado? Sem ter nem a chance de revidar. O cara chega, me dá 3 capas e eu morro. Hoje eu tô provando do meu próprio veneno. Meu Deus do céu. Ó o cara no labirinto dela muerte. Vem pra cá pra tu ver, doido. Só vem pro meio da... Vem. Vem que eu peguei a braba. Tem que matar aquele cara. Ele pegou minhas moedas todas.
Ó, ó, de novo, viado. De novo, velho. De novo, irmão. Caralho. Moleque. Eu tô igual aquela música, aquele meme lá. Aqui, popotão, popotão, grandão. Só que o popotão tá aqui, ó. Aqui, popotão, popotão, grandão. Você é doido, irmão. Pegaram pra bater na minha cara hoje. Não. Primeira coisa, vou cair no... Galera, vou cair em tech. Vou lutear aquela pilha de moeda e vou comprar um capa 3, galera. Sua batalha, seu estilo. Juro, vai ser a primeira coisa que eu vou fazer. Só assim pra eu ficar vivo. Eu acho que nem assim, né? Porque aquela vez que eu tomei 5 de grossa, eu tava de capa 3. Capa 3, Wolfra, chipzinho de, de capacete. Eu tava muito forte. Vou cair no labirinto das trevas. Eu dei quantos buia hoje, rapaziada? 3 ou 2? Foram 2, né, eu acho. Mano, o cara despencando lá de cima. Vai, sobe, miserável. Ele tá com o manequim lá pra dentro, né? É que estratégia falida essa do Santino, viu? Ah, tô... Tem paciência. Vou dar capa na cara do caralho. Ah, não, morre. Valeu, Wellington. Tá preso, né, da... Morri pra quem? Viado, eu vou cair no loot ali. O cara veio por cima do labirinto, mano. Oxi! O que eu tô fazendo aqui, Jesus? Ai, meu capa tá intacto. O cara que me matou, ele tava com raiva no meu peito. Muito longe. Olha lá. Nem dá dano, coitado. Boa, coletinho 2 pra cima. Ah, deixa de ser chatão, viado. Para, pô. Você cai em cima, fica perturbando a vida de quem tá aqui embaixo. Criancice. Aí, ó. Protetor de capa. Era o que eu tava precisando. Pega essa penugenta. Tem mais alguém? Será, rapaziada? Não tem a fera que tá em cima, né? Qual é a chance de eu pegar e vir um portal? Zero. Galera, como é que eu posso subir aqui? Tô tentando elaborar, pensar em uma forma de subir. Só que pra subir eu preciso de um portal. O portal é 1.200 moedas. E eu só tenho 400. Na verdade, acho que o portal é 1.400, né? Pô, moleque, entrei sabugando o cara aqui, viu? Bom. Cara, não, pô, vou falar, esse cara é um cracudo, esse cara é louco de pedra, bro. Que cara burro, mano, ruim, horroroso, velho.
cara tem uma Trogon na mão, ele vira o Batman. Blá, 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 e ruxa de boca, igual um sequelado, zero QI. Zero QI, mané. Que cara ruim da peste, menino. Bota seca. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, e é na palma da mão. Bota um sorriso na cara e manda embora a solidão. Eu tinha um alvo mais perto pra marcar, não, Garena Free Fire? Garena Free Fire. Valeu pelo membro, Mirtinho. Seja bem-vindo, meu brother. Obrigadão pelo superchat também, Nobru Zera. Valeu, Guilherme Hakai, pelo membro. Ih, o cara tá correndo, ó. Vixe, tá muito longe já. Tá de carro, né? Me fala que ele vai pra mil, mano. Ah, não, viado, é quem? Bota seca. A bota seca tá correndo muito, rapaziada. A pior coisa do mundo é você marcar um alvo e o cara correr infinitamente. Ele tá indo pra mil, viado. Deixa eu tentar chegar antes dele pela tirolesa. Não dá, ele já tá no morro já, ó. Bom, pelo menos ele não tá na tirolesa, então dá pra mim... Vamos pegar essa tirolise, né? Ele tá contornando a ponte. Quanto custa uma chupetinha, galera, na lojinha roxa? Valeu, Pedro! Se eu conseguir comprar chupetinha, eu vou na boca dele. Do bota seco. Que isso? Eita, peste. Tá, ele não tá em cima, pelo menos. Oxi. Cara doidão, velho. Ele veio empolgado, tá? O homem veio empolgadíssimo. Tava de grossa. Eu vou pra PEC marcar um alvo. 600 moedas. Tava pra mim ali na esquerda, mas tô com preguiça. Vou lá pra PEC, que é bom que eu já corro o risco de encontrar alguém no caminho. Freitas, faz Cassiano cutucando? Então, mano, a gente vai fazer um Cassiano, tá ligado? Umas 10 horas, 10 e meia. A gente vai abrir um cassininho. Já demos um salve aqui, já. Quem quiser assistir a Forras, dar uma resenhada, aquele entretenimento da meia-noite, só colar. Moleque, se essa partida fosse água, ela dava dengue, porque tá mais parada que tudo. Eu passei o jogo todo correndo atrás daquele maldito bota seca. Ah, agora eu achei um cara. Cara, esse cara tava sem capacete, coitado. De carapas, tá? Se ele vira botando, eu tava na roça. Não tinha espaço pra nada, velho. Que isso? O cara atirando aqui. Eu fui fazer jogo de corpo pra ele não conseguir correr. Quase que eu morro. Minha garganta tá ruimzona, mano. Que isso? Tô me agredindo, hein? Tá na casa? Moleque, sempre tem um cara pra camperar nessa casa, né? Impressionante. É a casa mais famosa do mundo.
Ah, não tá aqui não. Acho que ele tava do outro lado. Ó. Tomou bilhões isso aqui. Ele tava mirando lá pra baixo. Acho que o outro cara tá lá. Caralho, vou bater na árvore, chat. Ferrou. Olha, perfeito. Ele vai morrer na granada de gel, quer ver? Ah, tomei de dois, já. Vai tomar no rabo, mano. Ah, que boteco maldito, família. Meu Deus! Na hora que eu fui rushar no outro. Hoje não é meu dia pra jogar Free Fire, não, irmão. Tô até com medo de iniciar live de Cassiano, porque o que eu tô azarado nesse jogo aqui é brincadeira, mano. Viado, ó, pra você ter uma ideia. O cara que eu deixei com um de vida, ele tava com um de vida. Ele botou gelo pra mim. O Goiba, tá ligado? Não é nem Goiaba, é Goiba-se 360. Não deu um tiro no cara. Ele só precisava dar um tiro pra matar o maluco que tava no gelo. Mas ele, só na hora que eu chego, tô chorando mesmo. Eu tô chorando mesmo. Porque eu fico indignado que o Goiba só atira em mim. Entendeu? Fiquei puto, mano. Lá vai Goiba. M1014. Rapaziada, que Goiba maldito, mano. Bom, mas é isso, né? Eu queria dar um buia de encerramento, mano. Cara, que miséria, doido. Mas tá bom, pegamos Diamante 3 na Maratona do Mestre. Amanhã, provavelmente, eu vou gravar um vídeo pegando o Mestre, tá ligado? Vou gravar uma partida no Diamante, e depois eu pegando o Mestre. Pá, videozão bolado na Maratona. Então, tamo junto. Lembrando, vou fazer uma live de Cassiano agora, tá bom? Um bônus, né? Uma live extra. Geralmente, a gente faz Free Fire só até 10 horas e vai dormir. A mimir. Aí, eu vou abrir outra live agora, desmonetizada, pra jogar um cassininho com vocês. Trocar uma resenha. Então, quem quiser brotar, seja muito bem-vindo, valeu? Tamo junto, é nóis. Amanhã, 7 horas da noite, tem mais live, tá? Vai ter live sexta, sábado. Hoje é sexta, né? Sábado, domingo, entendeu? Acho que só segunda não tem. Talvez segunda tenha, não tenho certeza. Eu acho que segunda é o dia que eu viajo. Mas é isso. Domingo e sábado, tamo aí. Valeu, meu chat. Quem for aparecer, até daqui a pouco. Quem for dormir ou assistir outra live, até amanhã. Valeu? Tamo junto. Beijo. Viado, que eu fiz? Bom, já que eu botei aqui, né? Toma. Tela preta. Eu tenho muita tela no OBS que eu não uso, velho. Ó o cupom. Na época que eu tinha um cupom no Recarga Jogo. Fala aí, turminha. Já pensou em ganhar 5% a mais de diamante? Ó o antifarpas. Lojinha. Salve, turminha! É o seguinte, já está no ar a lojinha do Free Jones! E funciona da seguinte forma. Mas é isso, tamo junto. Até daqui a pouco, hein? Piado! Calma, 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 que pra quem não saiu da live... Aí, galera, despistei a maioria do pessoal da live, tá ligado? Que sai emocionado, que não espera eu terminar, pra mostrar pra vocês, ó. Toma. Os últimos dois codiguinhos. Quase que eu esqueço, hein, rapaziada? Tamo junto, meus amigos. Até amanhã, jogador. Jogador e jogadora. E quem for assistir o cassininho, até daqui a pouco. Beijo. Motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to head down. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and pass, I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise, now I'm not the one confused, call the shots and they produce, I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now, you're dead to me so peace out, remember you're discreet now, get ready for defeat. Now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change. Everybody stays the same, so be different, make a name, huh? Just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, I'm just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, I'm just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. It's ridiculous, I'm spitting this, meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sits. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it, promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it, don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend, not a myth, yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promise. Try to harness, as an artist, stay modest. It's a long quest, I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Send a stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Saying modest, but I'm proud. No, I never had a doubt. Just like yeah. A soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, I'm just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, I'm just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. My legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I get it, bruh. And I'm the one to get it, bruh. So don't just let me get it. Yeah, let's go. I'm gonna get it, yeah. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bro. Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. I got this, then I got it. I will rock when I'm on it. Never rock it. Got the block lit, I'm toxic. Fitting logic, make them nauseous. Honest, then I stuck this. Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch.
I'm the fucking king of rock, bitch. Popping, spitting hot shit. I'm dropping, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Making back, better facts. Making racks where it's at. Have my back to the mat. Not an act, that's a fact. We attack in a pack. Don't react, don't react. Think I'm black, off the jack. All my rap, down the step. Throwing jabs, give a crap. We're advanced, I'm the best. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I deprive. Yes, and I'm at a price. Like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone. And you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real time. Talk about the real climb, passionate in real rhyme. Steal time back from my 9 to 5, taking back.